Senhores advogados, por questões técnicas, essa sala é restrita aos magistrados, procurador do trabalho, advogados que vão sustentar e servidores do TRT. Lembro que a sessão está sendo transmitida ao vivo pela página do TRT e lá as partes e o público em geral pode acompanhar a sessão. Boa tarde a todos. Cumprimento meus colegas de turma, desembargador Vanderlei, desembargador Roberto. Gostaria de saudar o juiz Hélio Romero. Bem-vindo, doutor Hélio. Muito nos honra a sua presença aqui. Hoje, na pessoa da doutora Ângela, do Ministério Público do Trabalho, eu gostaria de homenagear as mulheres. Eu contei pelo menos 8 guerreiras aqui na nossa sala virtual. Foi dia 8, a comemoração, uma data muito importante, né? Reconhecida há décadas, talvez há um século aproximadamente. Então, um grande abraço a todas vocês. Muito e desejo obrigada. Uma sessão produtiva, como o doutor Vanderlei sempre fala, tranquila, sem percalços. Acho que podemos começar, então. Então, doutores, nós temos uma preferência legal na pauta das 13h36. Posso apregoar, doutor Hélio? Pode sim. Processo 107. Relator desembargador Roberto Luiz Guglielmetto sustentará o doutor Antônio Marco Pereira, advogado de Laboratório de Análises Clínicas Cocal Limitada. Eu rejeito a alegação de preclusão. No mérito, eu dou um provimento parcial ao recurso para excluir a condenação ao pagamento das diferenças salariais e reflexos decorrentes da aplicação de quinquênios. Determinar a retificação da conta de liquidação para que seja excluída a apuração de horas extraordinárias semanais e absolver a reclamada da condenação ao pagamento de 2% por embargos de declaração protelatórios. É esse o voto, né, Excelência? Eu estou acompanhando. Da mesma forma, também acompanho integralmente o relator. E concedo a palavra, então, ao doutor Antônio Márcio Zupo Pereira, falará em nome de Laboratório de Análises Clínicas. Primeiramente, uma boa tarde a todas as mulheres presentes nessa sessão. Vossa Excelência me perdoe, mas em nome de Vossa Excelência, cumprimento os mais membros dessa sessão. Doutor Guglielmetto, boa tarde. Eu gostaria só de confirmar com a Vossa Excelência, para poder me abster da sustentação, é que a forma de calcular as horas extras, então, foi concedida somente uma hora por dia trabalhado, foi efetivamente trabalhado, é isso? Nos moldes da condenação do intra-jornada, é isso? Aqui na fundamentação foi reconhecido, em razão da redução da hora fixa noturna, que o reclamante trabalhou uma hora extra, no regime de 12 por 36. Além das excedentes da 12ª, também foram deferidas horas excedentes da 36ª semanal. E eu estou falando que evidencia impossibilidade de liquidação em razão da incompatibilidade dos parâmetros, principalmente porque constata da causa de pedir a alegação de prestação de uma hora extra, de modo que deve ser excluída da apuração as semanais, só as semanais, estou mantendo uma hora extra diária, por causa da redução da hora noturna. Ok, perfeito, muito obrigado. Eu vou me abster, então, da sustentação. A boa Muito tarde obrigado. Para Vossas Excelências. Obrigado, doutor. Obrigado, Antônio, doutor. Igualmente. Um abraço, doutor. Obrigado. Fica um abraço, registrado obrigado. A presença do doutor. Doutores, então, encerrou as preferências legais e vamos para a pauta das 13h35 de relatoria do doutor Hélio Romero. Eu não atuo nessa, Adriana? Não, doutor. Tá bom. Doutor Hélio, posso apregoar?
Doutor Romero, já está a postos, né? Pode sim, Adriana, por favor. Processo 651, relator juiz Hélio Henrique Garcia Romero, sustentará a doutora Suzan Marazilli, advogada de Maísa Kelly de Oliveira Pereira. Aqui não carregou ainda. Os demais desembargadores já estão com visibilidade de voto? Sim, estou com o processo na tela. Também estou. Sala 1335. Doutor Hélio. Eu peguei 1355. Certo. Conheço do recurso e no mérito, nego-lhe provimento. É o voto? Também nego o provimento, acompanhando o relator. Da mesma forma, acompanho integralmente o relator. Doutora Suzan Marazilli, bem-vinda, está com a palavra. Obrigada, doutor Hélio. Primeiro, eu cumprimento a todos e todas e quero, antes de começar a minha sustentação, fazer uma homenagem ao doutor Romeu, à doutora Lúcia, que infelizmente partiram, né? E a doutora Lúcia hoje pela manhã, grandes advogados que eu tenho grande admiração, respeito, considero pela sua gentileza, sua capacidade de otimismo perante a vida. Em especial a Lúcia, a doutora Lúcia, que antes de ser advogada era minha amiga, e a perda tá doendo muito. E nesse dia 8 de março, Dia das Mulheres, Dia da Luta Feminina, eu quero homenageá-la, a Lúcia, do fundo do meu coração, que foi uma grande amiga. E é lamentável a perda. Bom, sigamos. Excelência, aqui é a questão da possibilidade de estabilidade da gestante. O juízo de primeiro grau considerou que a reclamante teria pedido demissão. Mas não há uma certeza absoluta desse pedido. A prova não é absoluta, ela é uma prova frágil. Tanto é que a reclamante retornou ao trabalho após dizer que não queria mais trabalhar. O fato dela estar grávida, essa é uma matéria incontroversa. Então, além da fragilidade, eu ainda saliento, excelências, que além da fragilidade da prova, no que tange ao pedido de demissão, existe um erro aqui, existe um vício. Por quê? Porque o artigo 500 da CLT, que não foi revogado e que se mantém intacto com a Lei 3.467, ele exige que nesse caso o pedido de demissão estável da mulher, né, então do empregado estável, ele só será válido quando ele for firmado perante a entidade sindical ou então perante a autoridade local competente. E por que o legislador teve essa preocupação? E especialmente nós vamos falar da questão da mulher grávida que na sua demissão. É porque a preocupação maior do legislador é em relação ao nascituro. Eu tenho aqui um processo da quarta turma do TST, que ele diz assim, estabilidade provisória da gestante. Aqui houve uma demora, mas ressalta-se que no que diz respeito à questão referente à proteção objetiva da estabilidade de empregada gestante em virtude da rescisão imotivada do contrato de trabalho, o Supremo fixou a tese de um regime de repercussão 497, exige a anterioridade da gravidez na dispensa da causa. Aí eu acho que estou lendo aqui o item errado, excelência. Bom, é esse aqui, então.
que é vedada, desculpa, é esse da quarta turma, que é o 1900-1000-987-93-2018, que diz que, na hipótese do pedido de demissão da empregada gestante, essa corte consolidou o entendimento de que a validade do ato está condicionada à assistência sindical nos termos do artigo 500, a precedentes. Então, por esse motivo, excelências, é que eu requeiro a reforma da sentença, considerando que não há essa formalidade, não foi cumprida, que é do artigo 500 da CLT. Agradeço a atenção. Obrigada. Ficou muito sentido de ter conhecimento do falecimento da doutora Maria Lúcia, advogada com a qual eu convivia no dia a dia ali, enquanto juiz substituto de Florianópolis. Fico realmente bem sentido, e é aquilo, né? Vivemos um negacionismo aí que não tem tamanho, né? Com relação ao processo, o voto é um pouco, é assim, bastante simples, e a questão da CLT, aquilo, ela é doméstica, então a CLT não se lhe aplica. Então, daí o contrato é mais informal, e daí, então, temos aqui as provas de que ela teve a intenção de romper o contrato, e também está baseado em prova documental. Então, o voto é sucinto, é nesse sentido que eu estou encaminhando o meu voto. Estou acompanhando o relator integralmente e me alio aos sentimentos de condolências pela doutora Maria Lúcia, que também conheci, sinto muito. Tenho um grande respeito por ela e minha solidariedade, doutora Souza. Obrigada, doutora. Eu ainda não esperei. Da mesma forma, fico solidário com a manifestação da doutora Susan, eu não conhecia a doutora Maria, mas também do doutor Romeu Piazeira. Doutor Romeu Piazeira, que duas semanas atrás falou comigo, até mesmo tinha um sonho de chegar ao tribunal pelo quinto constitucional, me apoiou, ele foi conselheiro da OAB durante a minha campanha, me apoiou, fui a Jaraguá, fiz visita e sempre tive uma conversa, um advogado muito cavalheiro, correto. Olha, se eu ficasse aqui, ficaria a tarde inteira descrevendo as qualidades do doutor Romeu. Muito triste, até porque enterrou o pai dele, né, 12 dias antes. E eu só fico pensando, né, não sei se a mãe dele era viva, mas enterrar o marido e o filho nessa situação, lamento muito. Em relação ao processo, eu entendo que o artigo 500, mesmo que não fosse doméstica, eu não entendo que o artigo 500 se aplica a gestante, porque ele foi criado para estabilidade decenal, embora tenha esse entendimento do TST, mas sabemos que quando o artigo 500 ele é expresso, a questão da estabilidade decenal, que não é o caso, e raramente vamos encontrar alguma questão de estabilidade decenal atualmente. Acompanhe o relator. Então, assim se decide, de acordo com o relator. Por gentileza, o doutor... Ah, tá, presente. O doutor César já está, né? Perfeito. Processo 395... Relator, juiz Hélio Henrique Garcia Romero, sustentará o doutor César Luiz Passou Júnior, advogado de JBS Aves Limitada. Conheço do recurso e no mérito dou provimento para reconhecer a legitimidade ativa de causa do sindicato profissional e determinar o retorno dos autos da vara do trabalho de origem para julgamento da lite. Eu voto.
Estou acompanhando o relator, é matéria conhecida. Em que pese o relatório e o voto do doutor Hélio, estou divergindo, negando provimento. Conceda. Acho que... Doutor Hélio Bastida. Doutor Hélio falhou a... Boa tarde, falhou doutor César, está com a palavra. Boa tarde, obrigado, desembargador Hélio. Eméritos julgadores, doutora Ângela, representante do Ministério Público, colegas advogados, advogadas e servidores e servidoras. Primeiramente, inicialmente, de modo muito breve, me uno nas manifestações anteriores, tanto pelo dia de reconhecimento da luta feminina, como a doutora Susan mencionou, o desembargador Hélio também havia comentado. Obrigado por nos aturarem. Quanto pelos últimos ocorridos, e agradeço as palavras do desembargador Vanderlei com relação ao doutor Romeu, eu iria me manifestar em idêntico sentido, um privilégio poder ter convivido e ter compartilhado carinho, apoio e suporte e ensinamentos. Okay. Com relação à matéria, destacada a matéria conhecida, né, trata-se de questão sindical, não conhecimento pela sua atuação, eu imagino que o que eu vou falar aqui já vai constar no voto de divergência. O que nós temos são situações heterogêneas na nossa percepção, e como foi da percepção da sentença, se traz como se houvesse uma confluência única do fato gerador, o fato de se discutir abono ou não de faltas ao serviço em decorrente de uma premissa, que seria a premissa do início da pandemia, enfim, até que viesse o decreto, o primeiro decreto estadual, 1515, se não me engano, até que viessem outras regulamentações em cima. E o que se defende, que se foi reconhecido na sentença, é que não há uma premissa nem jurídica nem fática uniforme. Trata-se do assunto ausências, mas é claro que nem toda ausência pode ser trabalhada como o mesmo fato gerador, decorrente do mesmo interesse, na mesma situação fática. Então, demandaria uma análise caso a caso, que no nosso ver, seria diferente daquela análise caso a caso em uma execução de sentença coletiva, que isso sempre acontece, a gente sabe que é assim, mas ali não, ali você não tem nem como a trabalhar com um conceito de questão homogênea pelas individualidades. Imagino que isso já tenha sido considerado no voto do desembargador Vanderlei. Agradeço a oportunidade e desejo a todos nós uma excelente sessão. Obrigado. A questão aqui do sindicato, então nós temos, eu na condição de juiz de primeiro grau, entendo perfeitamente as dificuldades, mas assim, a jurisprudência do TST é tão esmagadora que não adianta. Então, aqui, eu acabei de receber uma decisão do ministro Márcio Eurico Vitral Amaro, eu na condição de desembargador como juiz relator. Aqui fala da ação civil pública, mas mostra bem claramente o entendimento do TST. Essa corte superior pacificou o entendimento de que os sindicatos podem atuar como substitutos processuais de forma ampla na defesa dos direitos individuais homogêneos da categoria, e aqui ainda usa a questão da ação civil pública, a qual já fiz todo um estudo dizendo que não, teoricamente não seria juridicamente possível, né? Então, é nesse sentido o voto. Acompanho o relator sem ressalvas. Desembargador Vanderlei, então, mantém a divergência, assim se decide por maioria de votos. Acordam com o relator. É só uma questão aqui do desembargador Hélio, desculpa, eu não consegui acionar o microfone. Gente. Doutor Hélio Romero, esse caso é uma ação civil pública? É isso que eu não observei, porque senão eu não. Não, ação coletiva. Ação de substituição processual. Ah, então tá. Senão eu tenho a preliminar de não conhecer por via inadequada. Né? Mas ok, fico então vencido. Obrigado, desembargador Hélio. Processo 226,
Relator, juiz Hélio Henrique Garcia Romero, sustentará o doutor Samuel Carlos de Lima, advogado da Cooperativa Central Aurora Alimentos. Conheço do recurso, rejeitando a preliminar de nulidade do laudo pericial e, no mérito, nego-lhe o provimento. É o voto. Estou acompanhando o relator. Da mesma forma, integralmente o relator. Concedo a palavra ao doutor Samuel Carlos Lima. Boa tarde, excelências. Em razão dos votos proferidos, eu declino da sustentação oral e quero aqui parabenizar as mulheres, né, pelo dia e também registrar minhas condolências aí aos advogados falecidos. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde, doutor. Fica registrado, então, a presença. Adriana, doutor Hélio Romero, tem mais processos? Não, doutor, eram só esses. Eram esses, fora aqueles que não tinham sustentação, né? Exato. Doutor Hélio, muito obrigado pela... Eu que agradeço, tenha uma boa tarde de trabalho. Um abraço. Realmente, doutor Hélio, um abraço. Abraço, Hélio, até a próxima. Tudo de bom, hein? Até logo, juiz Hélio. Doutores, então vamos para a pauta das 13h36. Posso apregoar, doutor Hélio? Já estou a posto. Processo 1246, relator desembargador Roberto Luiz Guglielmetto, sustentará doutor Paulo José Gomes de Carvalho Filho, advogado de MLA Construções Limitada. Estou negando provimento, silêncios. Acompanho o relator, também nego. Também nego o provimento. Doutor Paulo José, com a palavra. Doutor Paulo, se encontra, Adriana? Não está na lista, doutor. Não está? Então tá. Assim se decide, de acordo com o relator. Processo 1659, relator desembargador Hélio Bastida Lopes, sustentará o doutor Salésio Júnior, advogado de Juliano João Gomes. Eu defiro ao autor o benefício da justiça gratuita, isentando do pagamento das custas processuais. Portanto, eu conheço do recurso, rejeito as preliminares de nulidade por negativa de prestação jurisdicional e cerceamento de defesa. Quanto ao mérito, eu estou dando um provimento parcial e determinando a suspensão de exigibilidade dos honorários de sucumbência devidos pelo autor pelo prazo de 2 anos a teor do disposto do parágrafo 4º do artigo 791 da CLT. Estou também rejeitando o pedido de fixação de honorários advocatícios específicos à fase recursal, formulado pela primeira ré em contrarrazões. É o resumo do voto. Estou acompanhando, Vossa Excelência. Também acompanho. Estou concedendo agora a palavra ao doutor Salésio Júnior. A palavra. Excelentíssimos senhores desembargadores, muito boa tarde, prazer em estar novamente com os senhores. Perdão que a minha câmera não está ativando, não sei por qual motivo. Há necessidade de ter a imagem, excelências? Doutor, desejamos que para a próxima sessão o doutor consiga solucionar o problema. Vamos aproveitar o ato, então. Estamos conseguindo ouvi-lo perfeitamente. Obrigado, doutor Hélio. Aqui só está um pouco ruim o áudio aqui para receber. Mas, excelências, a presente ação versa sobre vários direitos do
do bombeiro civil, inclusive o trabalho, e principalmente aquele, pelo que eu ouvi, o doutor Hélio não foi dado provimento às horas extras, em virtude do desrespeito ao artigo 5º da Lei 11.901 de 2009. Excelências, o autor era bombeiro civil. O bombeiro civil tem assegurado uma jornada de 12 horas de trabalho, seguida por 36 horas de descanso. É ao limite de 36 horas semanais. Esse limite de 36 horas semanais, excelências, foi sistematicamente descumprido porque a reclamada exigia dos seus trabalhadores, durante a semana, trabalhos de 40 horas semanais. A jornada deles era das 6 até as 15 horas e no outro dia das 15 às 24. E aí tinha um dia de folga. Ou seja, durante a semana eles trabalhavam 4 vezes 8 horas e havia semanas que trabalhavam 5 vezes, a maioria delas, 5 vezes 8 horas. No mês, exemplificativamente, que nós temos aqui, até na petição inicial, e isso não é contestado pela ré, o autor ele trabalhou durante 40 horas, durante 3 semanas seguidas. Ou seja, ele extrapolava o limite semanal de 36 horas do artigo 5º. Não há nenhuma controvérsia de o autor ser bombeiro civil. E, em razão disso, a ele socorre o pedido, a lei o socorre pela procedência do pedido de horas extras, todas aquelas excedentes à 36ª. Temos ainda o pedido do autor fundado em convenções coletivas de trabalho que não houve a contestação quanto à aplicação delas à contratualidade. O que diz essa convenção coletiva de trabalho, excelências? Essa convenção coletiva de trabalho, além de reforçar o artigo 5º da Lei 11.901 de 2009, que é aquela que, no seu artigo 5º, que assegura as 36 horas semanais, ela também garante ao empregado que o curso de reciclagem de bombeiro civil, assim como é exigido para os vigilantes ao curso de reciclagem de bombeiro civil, que seja custeado pela empresa. O autor apresentou a declaração do curso pelo sindicato e por uma terceira escola e que houve o pagamento de R$500 por esse curso. A empregadora não pagou, descumprindo a norma convencional. Há ainda também o pedido de multa em decorrência do desrespeito a essa cláusula convencional, que é do pagamento de R$500. O outro tópico recursal, excelência, o mais grave deles, nós temos 3 áudios juntados pela parte autora de reuniões feitas à época em que foi interposta a ação civil coletiva em favor de todos os empregados da corporação de navegantes, para que fosse respeitadas, justamente respeitado o limite de 36 horas semanais, assegurado por lei, e fosse garantido também os demais direitos da convenção coletiva. Pois bem, as reuniões são claras no sentido de perseguição a todos os trabalhadores. O presidente fala claramente, ou vocês estão com a gente ou estão contra nós. Vocês querem tudo para a rua? E não tem esse determinado momento que a procuradora, que é a filha do presidente, a procuradora que atua nesses autos fala, a juíza está com nós. A juíza validou as escalas de serviço. Excelências, eles afrontaram a dignidade desses trabalhadores colocando-os todos numa sala. Por quê? Porque foi feito antes uma votação chamada pelo sindicato perguntando se eles queriam que continuasse ou não a ação coletiva. E foi unanimemente dito que sim. Depois fizeram essa reunião para forçar os trabalhadores. Esses áudios, excelências, estão lá, juntados aos autos. O autor da ação, o sindicato, perguntou ao preposto de quem que eram as vozes. Não sei de quem são essas vozes na instrução. Pois bem, foi requerida a perícia para que fosse apurada de quem era a autoria dessas vozes. Que fosse escutada em audiência. O juiz indeferiu a produção dessas provas. Por isso a preliminar de nulidade. Com relação
a mais um tópico recursal, retornando agora às preliminares, excelência. Foi dado o litigância de má-fé em virtude de um pedido reiterado para apreciação em embargos declaratórios. O que, que houve? Não houve expressa abordagem do pedido e não consta na sentença que restou indeferido o pedido de multa pelo não pagamento, pelo não pagamento da restituição dos R$500 do curso de reciclagem. Essa multa convencional nós pedimos pelo curso de reciclagem, a multa convencional. O juiz indeferiu, sim, a restituição dos R$500. Porém, ele não falou nada sobre a multa. Nós interpusemos embargos declaratórios para que constasse a improcedência e que aí nos desse as razões da improcedência para poder vir perante Vossas Excelências e postular a reforma da sentença, como é normal acontecer. Aonde está a má-fé no exercício desses embargos declaratórios? Excelência, nós temos aqui uma sentença que está contrariando o artigo 5º da Lei 11.901, não está reconhecendo a norma convencional, porque nega a restituição dos R$500, que está comprovadamente nos autos. Ela aplica uma litigância de má-fé ao autor, porque ele, com base em norma convencional, ele pediu a multa porque não foi pago o curso de reciclagem dele. Esse pedido sequer foi apreciado. Quando ele pede para ser apreciado, ele leva ainda a multa, é condenado em multa. E nós temos os danos morais porque ele foi achincalhado e foi forçado justamente a sofrer pressão em virtude de que participou em uma assembleia, como foi confessado nos áudios. E nós temos a impossibilidade do autor provar que naquela reunião as vozes eram justamente, e é tão difícil nós estarmos lá na audiência tendo justamente o presidente, a mulher do presidente e justamente a filha, as três interlocutoras daquelas vozes estavam lá. Era tão difícil assim fazer a prova e deferir isso ao autor? Há um cerceamento aqui sim de defesa, excelências. É difícil nós termos os meios para fazer as provas e nos ser negados. Então, diante de tudo isso, eu requeiro a reanálise do voto e o provimento integral do nosso recurso, excelência. Obrigado, doutor Salesio. Bom, a primeira preliminar de nulidade se trata da negativa de prestação jurisdicional. Eu estou rejeitando, tendo em vista que o efeito devolutivo em profundidade, não há por que se falar em nulidade, pois há devolução integral dos argumentos apresentados na contestação. E, ademais, indeferido o pedido principal de restituição da reciclagem, ficaria prejudicada a análise do pedido acessório de condenação ao pagamento da multa convencional correspondente. A segunda preliminar que rejeito, em razão do indeferimento da prova pericial, de fato, a perícia para identificação das vozes que participaram da reunião mostrou-se desnecessária ante a ausência de tom de ameaça ou qualquer coação aos bombeiros nos referidos áudios. Além disso, eu observo que o autor não demonstrou prejuízo em função da negativa da realização da prova pericial, inexistindo a alegada nulidade. A questão do mérito da multa por embargos protelatórios, estão negando o provimento. Eu entendo, assim como magistrado de primeiro grau, que a parte utilizou de forma incorreta o recurso, causando entraves ao regular andamento do processo. Quanto aos honorários advocatícios, que estou dando um provimento parcial, ficarei isento das custas e do pagamento do honorário, somente exigível caso as condições que se justifiquem o benefício deixem de existir em até 2 anos. Tópico: restituição da reciclagem e multa convencional. Estou negando o provimento porque entendo que incumbia ao autor comprovar os valores referentes aos gastos efetivados com o curso da reciclagem, mas limitou-se a anexar o certificado de conclusão da reciclagem de bombeiros realizado no período de 26 de junho de 2017 a 16 de agosto de 2017, sem, contudo, comprovar o valor que alegadamente pagou. Mantido, portanto, esse indeferimento da verba principal, não há falar em deferimento de multa convencional.
a questão do intervalo interjornada e multa convencional, eu só gostaria de sublinhar, porque na forma pactuada entre as partes, o autor laborou em jornada diária e semanal média inferior àquela prevista em lei e nos instrumentos normativos para o bombeiro civil, porém auferindo a remuneração integral relativa à jornada, traduzindo-se em alteração contratual, sim, porém benéfica ao empregado, o que não gera qualquer nulidade, nem tampouco direito à indenização ao intervalo inferior ao mínimo de 36 horas previstos, sim, para o bombeiro civil e a respectiva multa convencional postulada. Quanto aos danos morais, atentos aos argumentos que foram debatidos, bem como ao que consta dos autos, entendo que não deve ser provido o recurso e concordo com o juiz do primeiro grau. O autor anexa duas mídias digitais aos autos, contendo áudios de 3 reuniões com a participação dos representantes da associação. Identificada nesses áudios a senhora Silvana e os bombeiros atuantes no aeroporto de Navegantes. Contudo, a referida prova não corrobora a tese inicial e ainda contraria o relato da testemunha indicada pelo autor, uma vez que não demonstradas expressões injuriosas direcionadas aos presentes na sala. Estou negando o provimento ainda à responsabilidade subsidiária da segunda ré e índice de correção monetária, a inversão do ônus sucumbencial e honorários sucumbenciais majoração. É o resumo do voto, excelências. Sem nenhum acréscimo, desembargador Hélio, acompanha integralmente. Me acompanhe. Então, assim se decide, acordam com o relator. Obrigado, excelências, boa tarde. Um abraço, obrigado. As duas próximas sustentação seria doutor Divaldo e doutor Henrique, e ambos iam sustentar também na outra Câmara. Doutor Divaldo e doutor Henrique estão na sala? Então vamos pular, né? É, podemos pular esses e realizar o próximo. Processo 544, relator desembargador Hélio Bastida Lopes, sustentará a doutora Josélia Patrício Duarte, por Tigre, Materiais e Soluções para a Construção. Eu conheço do recurso do autor, rejeito uma preliminar de nulidade de sentença por cerceamento de defesa e dou um... Alguém está com o áudio aberto, que eu não estou conseguindo ler, inclusive o voto. Por favor, peço que silenciem os microfones. Obrigado. É, no mérito, estou dando um provimento parcial ao recurso e concedo ao autor o benefício da justiça gratuita, com a observância do parágrafo 4º do artigo 791-A da CLT. No mais, eu mantenho a sentença como foi proferida. Acompanho, Vossa Excelência. Me acompanhe. Concedo a palavra à doutora Josélia Patrício Duarte. Boa tarde, desembargador Hélio. Apenas para ficar claro, no que foi dado o provimento ao recurso da autora? Escutei essa parte. Ah, tá. No mérito. O mérito, eu estou dando apenas um provimento parcial para conceder o benefício da justiça gratuita e postergar a cobrança por 2 anos. Doutora, não podemos ouvi-la, que a senhora se desligou o microfone agora. Dessa forma, eu declino da sustentação. Muito obrigada, então. Fica registrada a presença e a sustentação. Assim se decide, acordo com o relator. Doutor, o doutor Henrique retornou, então... Podemos voltar para o dele? Podemos voltar, claro. Processo 266. Relator desembargador Vanderlei Godoy Júnior sustentará doutor Henrique Destro Lux, advogado de Valmir Pedro Cris. Obrigado. Conheço do recurso e no mérito estou negando o provimento. Esse é meu voto.
Acompanhando, excelência. Também acompanho. Concedo a palavra ao doutor Henrique Destro. Doutor Henrique, não conseguimos ouvi-lo. Será que o microfone está sem volume? Eu recomendo que o doutor saia da sala e ingresse novamente, que isso às vezes soluciona esse problema. Vamos aguardá-lo. Desembargador Hélio, acho que ele colocou no comunicador ali, só registrar a presença, foi isso, Adriana? Eu acabei de ver também, doutor Vanderlei. Então, obrigado, doutor Henrique. Fica um registrada a presença e a sustentação. Assim se decide, acordo com o relator. Processo. 305, relator desembargador Roberto Luiz Guglielmetto sustentará o doutor Oswaldo Filho, advogado de Ambiental Transportes de Resíduos Limitada. Conheço dos recursos e no mérito estou negando-lhes provimento. Estou acompanhando o relator integralmente. Também acompanho o relator, excelência. Com a palavra, doutor Oswaldo Filho. Excelências, uma boa tarde a todos. Meus cumprimentos aos integrantes dessa sessão. O que nós estamos buscando desde os embargos de declaração é uma sintonia desta decisão, uma sintonia com o parágrafo 3º do artigo 18º da CCT 2018-19, onde ela fala que precisa o motorista entregar os comprovantes para ele receber os respectivos direitos da diária de alimentação. O juiz de piso, ele inclusive concedeu isso no item 1 da decisão, a qual ele informa que as diárias de alimentação na forma prevista nas normas convencionais. E ele estabelece como justificativa para esse impedimento o artigo 464, quando fala do recebimento de salário, e nós estamos falando aqui de verba indenizatória. Não bastando isso, o desembargador Ubiratã, esse julgado está no nosso recurso, como também a desembargadora Maria de Lourdes, em ambos os casos, em decisões de 2019, eles dão esse ônus ao trabalhador que apresente esses comprovantes de despesa, e aí sim, a ambiental irá ressarcir. Então, essa aqui está sendo o nosso pedido principal para o reconhecimento e daí o esclarecimento, e nós partimos para a liquidação dessa sentença. Meu muito obrigado. Estou mantendo a sentença pelos seus próprios fundamentos, complementada na sentença dos embargos declaratórios. A reclamada colacionou apenas comprovantes de transferência bancárias no bojo da defesa relativo aos meses de janeiro, março e novembro de 2018, insuficiente para demonstrar, em face do princípio da aptidão da prova, o correto pagamento da parcela durante o contrato de trabalho iniciado incontroversamente em 4 de junho de 2014, ou seja, juntou três meses aí de comprovante bancário, né? A análise da prova revela que o reclamante entregou
esses no mínimo 15 notas fiscais de despesas com alimentação por mês, né? E o pagamento de valores majoritariamente em dinheiro sem recibo do empregado, depoimento do preposto aí. Como também revelou o pagamento sempre sem recibo de ajuda de custo de bens, valor inferior ao previsto nas convenções, exceto quando havia viagens mais longas, conforme notas fiscais. Ou seja, a prova documental é precária, o juiz faz uma análise da prova testemunhal e é nesse sentido aí que eu estou mantendo a sentença. Também mantenho a sentença, acompanho o relator. Também vou acompanhar nesse caso aí o desembargador Guglielmetto aí pelo relato da questão da prova. Assim fica decidido, então, acordo com o relator. Boa tarde, doutor Oswaldo. Processo 443, relator desembargador Hélio Bastida Lopes, sustentará a doutora Ana Paula Fontes de Andrade, advogada de Wilson Davi Veiga. Eu conheço do recurso, porém não conheço dos pedidos recursais do autor de manutenção dos honorários de sucumbência em patamar mínimo sobre os pedidos totalmente indeferidos, e da condição suspensiva de exigibilidade por ausência de lesividade. Eu não conheço dos pedidos formulados pelo réu em contra-razões de inépcia e limitação da condenação aos valores apontados por incabível à via eleita. E no mérito, dou provimento parcial ao recurso do autor e determino a integração dos prêmios pagos a partir do período imprescrito até 10 de novembro de 2017 e reflexos, nos termos da fundação, excluo o pedido de incorporação de diárias e prêmios da base de cálculo dos honorários sucumbenciais devidos pelo autor, que haviam sido deferidos na sentença. Estou negando provimento ao recurso do réu. É o resumo do voto. Acompanho, Vossa Excelência. Estou acompanhando também. Obrigado. Doutora Ana Paula falará em nome do autor, o Wilson Davi Veiga. Boa tarde, excelências. Eu só vou pedir o registro da presença e abrir mão da sustentação. Obrigada. Obrigado, doutora Ana. Fica registrada a presença. Então, assim se decide, acordam com o relator. Processo 300. Relator, desembargador Vanderlei Godoy Júnior, sustentarão o doutor Vinícius por Valdonir Elisandro Júnior e a doutora Patrícia Fernandes por SPO Indústria e Comércio Limitado. Conheço do recurso ordinário do autor, mas não conheço do recurso adesivo da ré, por deserto, eis que não recolheu as custas processuais fixadas. No mérito, nego o provimento ao recurso do autor. Rejeito o pedido formulado pelo autor em contra-razões de condenação da ré no pagamento de multa por litigância de má-fé. Esse é o meu voto, silêncio. Acompanhando, silêncio. Acompanho o relator também. Inicialmente, concedo a palavra ao doutor Vinícius Fengler. Boa tarde. Cumprimento a essa egrégia da Câmara, a pessoa do presidente, desembargador Hélio Bastida Lopes. Eu represento hoje o senhor Valdonir, reclamante que pede a reforma da sentença para que seja reconhecido seu direito de estabilidade, bem como que a sua demissão não se deu por um simples ato diretivo do empregador, mas tratou-se de uma demissão arbitrária. Tá? Dentro daquilo que já foi argumentado e trazido a essa egrégia Câmara no recurso ordinário, eu venho apenas destacar alguns pontos bem particulares do caso.
O juiz de origem, ele negou o reconhecimento da estabilidade ao argumento de que o reclamante, né, um dos argumentos de que o reclamante não buscou em tempo hábil o benefício previdenciário, que pelo mesmo motivo não foi concedido pelo INSS. Eu saliento aqui que o reclamante não recebeu nenhum benefício por incapacidade, isso é fato, em decorrência do acidente de trabalho que está em questão nessa reclamatória. Tá? E ao contrário do que consta da sentença, não se disse que ele recebeu esse benefício. O que aconteceu com o INSS, mesmo reconhecendo uma incapacidade laboral de 40 dias, negou o benefício porque o pedido de concessão teria sido realizado em atraso, depois desse período de incapacidade que ele mesmo reconheceu. É. Ocorre que tal fato não serve, excelência, para afastar o direito à estabilidade pretendido. O reclamante, nesse caso, não ficou afastado de forma ininterrupta. Faltava um ou dois dias e trabalhava também um ou dois dias e intercalando períodos curtos de afastamento e trabalho. No dia do acidente, 31 de janeiro de 2018, o reclamante foi levado ao Hospital São Camilo, aqui de Mituba, né? O local onde ele trabalhava, e foi imediatamente liberado, depois de medicado. Um dia depois, dia 1º de fevereiro, por conta daí das fortes dores de cabeça sofridas pelo choque elétrico que ele tinha levado, ele faltou ao trabalho, procurou a rede pública de saúde e foi determinado seu afastamento por 2 dias. E depois ele faltou ainda nos dias 9, 14 e 15 de fevereiro, e isso tudo comprovado pelos atestados médicos que amparam aí o caderno processual. No dia 21 de fevereiro, essas dores voltaram, então ele trabalhou uma semana, e no dia 21 essas fortes dores voltaram e impediram ele de continuar trabalhando, e essa condição perdurou então até o dia 12 de março. Tá? E, mais uma vez, todos os atestados e cartões ponto trazidos ao processo comprovam isso. Então, passado mais de mês nessa situação, trabalha, não trabalha, fica afastado, pega atestado, ele faltou ao trabalho em 15 dias no total nesse interregno, né? Como mostra a documentação anexa. E foi aí que ele foi buscar, então, o benefício previdenciário. O benefício foi requerido no dia 14 de março de 2018. E isso interessa porque, vejamos aí o que diz os parágrafos 4 e 5º do artigo 75 do Decreto-Lei 3048 de 99. Abro aspas. Parágrafo 4º. Se o segurado empregado, por motivo de doença, afastar-se do trabalho durante 15 dias, retornando à atividade no 16º dia, e se dela voltar a se afastar dentro de 60 dias nesse retorno em decorrência da mesma doença, fará jus ao auxílio-doença a partir da data do novo afastamento. E o parágrafo 5º diz, na hipótese do parágrafo 4º, se o retorno à atividade tiver ocorrido antes de 15 dias do afastamento, o segurado fará jus ao auxílio-doença a partir do dia seguinte ao que completar aquele período. Fecho aspas. O parágrafo 5º reflete a situação do obreiro, que completou 18 dias de afastamento no total, e o INSS, vale dizer, mesmo não tendo concedido a BNS, né, o benefício, por uma questão de data, ele reconheceu uma incapacidade de 40 dias. O médico perito nomeado pelo juiz, o ACO, também entende que o prazo de recuperação mínimo seria de 45 dias. Isso interessa, claro, a questão aqui não está ligada, não é contra o INSS, mas a negativa do INSS, ela, repito mais uma vez, não serve para desvirtuar o direito do empregado em relação ao empregador. E tudo isso, então, justifica a procedência do pedido. Né? E a recusa do INSS, mais uma vez, repito, diga-se de passagem, ela é indevida, né? E essa discussão ela tem que ser tratada em autos próprios, ela não serve para afastar os direitos do empregado em relação ao seu empregador. No que toca a despedida arbitrária, excelências, só a proximidade da data da demissão em relação à negativa previdenciária já a demonstra. A reclamada com a negativa previdenciária poderia, a partir daí, então, se livrar de um empregado que, pela decisão do INSS, não tinha direito à estabilidade, né? O que não é verdade. No mais, repiso só o argumento de que, antes do acidente, o reclamante não tinha sido advertido nenhuma vez, presumindo-se, pois, a sua boa conduta como empregado, tendo sido, depois do acidente, advertido 2 vezes numa demonstração inequívoca de perseguição por parte da reclamada. Tanto que essas advertências, excelência, não foram reconhecidas pelo reclamante e tiveram que ser assinadas por 2 testemunhas.
dois outros empregados, colegas do reclamante. Por essas razões, reitero o pedido de total provimento do recurso do reclamante. E em virtude dos votos, excelências, eu me abstenho de fazer contrarrazões, né, em relação ao recurso da reclamada, mas eu só peço que reavaliem a questão da litigância de má-fé, porque a reclamada na defesa ela não impugna o acidente de trabalho, ela não diz que o acidente de trabalho não aconteceu, ela reconhece isso. E durante todo o processo, depois ela vem negar a ocorrência desse acidente de trabalho, sendo que ela mesma emitiu a CAT. Esse acidente está reconhecido, inclusive, pelo próprio depoimento pessoal da representante da reclamada. Essa conduta de alterar a versão da defesa, para o reclamante, parece que configura, então, a litigância de má-fé, e a gente pede que isso seja revisto. Muito obrigado, excelências. Pela SPO, concedo a palavra à doutora Patrícia Fernandes. Boa tarde, excelências. Houve aqui um equívoco com relação ao pagamento do preparo. Não estou conseguindo aqui verificar se foi mesmo feito o pagamento ou não, mas eu gostaria de, se possível, fazer aqui a minha sustentação para depois eu conseguir comprovar o recolhimento desse preparo. É possível? Doutora, o pagamento é para entrar com recurso até o prazo do recurso. Então, o pagamento posterior também ele não vai ser conhecido, né? É porque não sabemos o que aconteceu aqui. Houve algum equívoco, nós preparamos toda a sustentação e fui pega de surpresa, na verdade. Se pudesse fazer a sustentação, pelo menos pela minha preparação, pela sustentação, minha primeira vez também aqui. Para rebater as questões levantadas pelo advogado, sim. Agora, em relação ao seu recurso, ele não foi conhecido. Então, a matéria no seu recurso ordinário, né, não tem como sustentar, porque ele foi considerado deserto. Agora, o que o advogado rebateu da tribuna, o advogado reclamante, a doutora pode rebater, sim, no seu direito de defesa. Ok, então, eu vou começar, então. Excelências, agora iniciando formalmente, uma boa tarde, é um prazer estar aqui hoje iniciando a minha sustentação oral. Com relação ao que pouco eu pude acompanhar agora, que não vai ser conforme eu tinha elaborado, pois não vou poder explicar as minhas razões do recurso, mas com o que eu pude ouvir do colega, excelência, o acidente de trabalho, ele foi alegado, ele se comprova mediante, sim, com a emissão do CAT, da comunicação de acidente de trabalho feito pela empresa. Ocorre que consta nos autos que a pessoa responsável pela elaboração dessa comunicação de acidente de trabalho, ela relata em depoimento que teve uma coação por parte do reclamante que estava bem agitado, bem exaltado, e que preencheu a CAT, a comunicação, nessas condições. Essa é a única prova que está embasada para que foi usado pelo juiz ACO para formular essa indenização por danos morais, que era a que eu já tinha havido discutir, mas como não pôde, só para, né, contra razoar ao que o meu colega falou, o acidente de trabalho, até então não negamos que não tinha acontecido por conta do laudo médico, porém, o laudo médico ele se baseou apenas, então, somente nas alegações trazidas pelo reclamante. O perito ele não trouxe em nenhum momento uma base científica sólida, usando somente as alegações trazidas pelo reclamante acima dos exames médicos que constavam nos autos. Inclusive, exames estes que foram analisados por colegas do INSS junto no momento do pedido do auxílio, do benefício previdenciário, o qual foi negado. Então, ele não se baseou em nenhum momento em uma prova técnica científica, somente pelos argumentos do reclamante, que é a parte mais interessada
no resultado positivo daquele laudo, né? Dessa mesma linha, eu vou usar esse argumento também para combater ao alegado pelo colega advogado que a estabilidade do emprego, ele não faria jus justamente por isso, por ele não ter recebido nenhum benefício da Previdência, e que isso, de acordo com o artigo 118 da Lei 8.203, de 91, é garantido ao empregado a estabilidade somente depois da cessação desse benefício. Ora, se ele nem recebeu o benefício, tampouco teve a sua cessação. Então, ele não teria jus à estabilidade, como bem acertada, teve a sentença de primeiro grau. Com relação ao laudo técnico profissional que foi feito diretamente na empresa, o perito ele ficou claro em deixar claro que foi impossível acontecer o acidente daquela forma. A partir de então, nós mudamos o direcionamento da defesa, pois ficou completamente provado que não tinha possibilidade de acontecer acidente conforme narrado pelo reclamante. Ou seja, se conclui que houve uma simulação por parte do trabalhador, do colaborador da empresa, em fazer aquele acidente para obter vantagem financeira da reclamada, né, nesse sentido. Por essa razão, a reclamada deseja ser afastada a sentença, a condenação por danos morais, por embasar somente no laudo pericial, que não teve nenhuma base científica sólida, e também na CAT, que também foi, como depoimento constado nos autos, que teve uma coação por parte do reclamante na obtenção desse laudo e na elaboração da própria CAT. É isso. Muito obrigada, agradeço. Obrigado, doutor Vinícius. Obrigado, doutora Patrícia. Em relação à questão da deserção do recurso adesivo, o que observo no processo é que a reclamada foi condenada provisoriamente em R$4.000. Deixa eu ver certinho aqui. R$4.000 com custas de R$80. E só foi juntado com recurso adesivo o depósito recursal de R$4.000. Não há junto com recurso a guia de custas de R$80. Então, depois a doutora verifica se realmente ocorreu, o que ocorreu em relação à questão do recurso adesivo. Em relação à questão aqui, digamos, mais simples, a questão do pedido de litigância de má-fé. Primeiro que o recurso da reclamada não foi conhecido, então não há qualquer objetivo protelatório, não há qualquer objetivo de retardar o processo ou de qualquer ato contrário à justiça. Não está devidamente evidenciado o dolo processual ou prática de qualquer ato pela ré para que se enquadre numa das hipóteses em relação à litigância de má-fé. Por que que eu estou negando provimento à estabilidade do autor? Ele sofreu um choque elétrico, foi levado para o Hospital São Camilo, foi liberado no mesmo dia, ficou com cefaleia e dores musculares. O laudo médico concluiu pelo nexo causal e o perito deixou claro, não apresento qualquer doença e ou sequela e lógico em razão do acidente. Folhas 330. Diverso do que é alegado pelo autor, mostra-se correta a constatação do magistrado de primeiro grau, não houve recebimento de auxílio doença acidentário. Analisando a documentação fornecida pela autarquia previdenciária, é possível inferir que o autor teve indeferido o pedido de auxílio doença em 14/3/2018, espécie 31. O autor, então, interpôs recurso administrativo no intuito de perceber o auxílio-doença espécie 91, o qual teve provimento negado, acrescentando à autarquia previdenciária que o direito foi requerido após o fim da incapacidade em 14/3/2018, inexistindo, assim, qualquer alegação ou mesmo demonstração do fato impeditivo para que o requerimento fosse deferido. Então, eu entendo que não houve concessão do auxílio
previdenciário decorrente do acidente de trabalho, não preencheu os requisitos da súmula 378 do TST, nem do artigo 118. Por isso, eu estou negando provimento ao recurso do autor. Em relação à nulidade da dispensa, também era ônus do autor provar que houve e não produziu também nenhuma prova robusta no sentido de deferir esta dispensa discriminatória. Também estou negando provimento. Esse é meu voto, excelência, mantido integralmente. Mantendo, acompanhando, Vossa Excelência. Também acompanho o relator e assim se decide. Obrigado, excelência. Boa tarde. Obrigado, boa doutor. Tarde, Vinícius. Doutora. Obrigado, doutora Patrícia. Processo 305, relator desembargador Hélio Bastida Lopes, sustentará o doutor Valdeci Toné Júnior, advogado de Mariane Cristine Souza, e o doutor Giancarlo Del Pla Bussarello, advogado de Tamanicro Sistemas Limitada. Estou conhecendo do recurso ordinário e das contrarrazões, rejeitando a preliminar de cerceamento de defesa, que foi suscitada pela ré no apelo, e no mérito nego provimento ao recurso. Esse é o voto. Excelência, eu estou divergindo, dando um provimento para afastar o dano moral. Desembargador Roberto, pela ordem, o doutor está mudo. Não, eu estou mudo, não, estou sem o microfone. Isso, excelência. Obrigado, doutor. Disponha-se. Mas eu acompanho o doutor Hélio, relator, apenas com uma restrição na fundamentação, porque eu entendo que nem sempre no limbo previdenciário existe o dever da empresa de pagar o salário. Inicialmente, concedo a palavra ao doutor Valdeci. Muito boa tarde a todos, cumprimento a todos os presidentes desta sessão, na pessoa do excelentíssimo senhor desembargador, presidente e relator doutor Hélio Bastida Lopes. Bom, senhores, no presente caso, foi reconhecida a rescisão indireta da reclamante, né, pelos principais fatos de não haver recurso ao INSS, bem como do total e contínuo interesse da reclamante ao longo de todo o tempo com a reclamada, né, em buscar o seu emprego, que ficou totalmente demonstrado. A reclamada busca a reforma aí da sentença, alegando principalmente que houve esse recurso administrativo ao INSS, onde faz apontamento a uma anotação em um papel escrito a lápis de um suposto protocolo. O INSS foi devidamente intimado, apresentou toda e qualquer documentação de requerimentos, perícias e eventuais recursos. A conclusão, não houve recurso, incontroverso. E ainda que houvesse, excelências, conforme vasta prova documental... Segunda-feira de manhã, dei qualquer... Conforme vasta prova documental e oral na audiência de instrução, onde a senhora Juliana, RH, da reclamada, foi inclusive indagada sobre eventual recurso ou protocolo, INSS, quando disse que não havia feito recurso algum para reclamante ou que não tinha conhecimento de eventual recurso. E ainda assim a reclamada insiste em dizer que há um protocolo, que há recurso. Ratifico, o INSS juntou toda a documentação, foi devidamente intimado. Seria um absurdo, num caso como este, ser configurado abandono de emprego. A própria jurisprudência catarinense não reconhece abandono de emprego em casos muito mais complexos. Quem dera este, onde a reclamante sequer mostrou desinteresse. Pelo contrário, ela sempre estava indo atrás. Então, assim, ela foi ignorada pela reclamada. A reclamada colocou a reclamante em grave prejuízo não só psicológico, mas financeiro, vez que ficou sem salário e contraiu diversas dívidas, sabendo que tinha suposta doença psicológica, denominada como depressão. Excelências, por essas alegações e fundamentos, a reclamante requer pelo não provimento do recurso ordinário da reclamada, e por fim agradeço muito pela atenção de Vossas Excelências, desejo uma ótima sessão e solicito permissão
né, para após o voto estar me retirando da sala virtual. Muito obrigado. Obrigado, doutor Valdeci. Concedo a palavra ao doutor Giancarlo Del Prá. Doutor Hélio, boa tarde. Doutor Vanderlei, doutor Roberto. A satisfação está na presença de Vossas Excelências, principalmente do doutor Hélio, que advoguei muitos anos na região do Vale do Itajaí e trabalhei muito com o doutor Hélio Basquida Lopes, fez um trabalho de excelência, da excelência que é em Indaial. Quero até fazer uma observação, doutor Hélio, se me permite. Eu, muito novo, estou dizendo há mais de 15 anos atrás, provavelmente, eu fiz uma audiência com Vossa Excelência em Indaial. E eu lembro que a gente tentou compor um acordo, não deu certo. Então, para instrução, o doutor me indagou. O que o senhor quer? Eu digo, só a oitiva da parte contrária. E o doutor assentiu, botou ele na frente de Vossa Excelência e fez 4 perguntas, doutor Hélio. E depois me passou a palavra. Eu disse, eram as 4 perguntas que eu ia fazer, doutor Hélio, inclusive na ordem que o doutor colocou. Então, quero agradecer, doutor Hélio, porque assim, eu senti orgulho de estar perto da altura de Vossa Excelência. Foi muito bacana isso. E tenho acompanhado o trabalho de Vossa Excelência no tribunal, é de um esmero fantástico. Então, eu queria só fazer essa pequena colocação e dizer que estou com muita saudade de Vossa Excelência. Agora, vamos ao caso em si. Primeira coisa, não a vasta documentação que dê guarida aos pleitos da reclamante. Não há, excelências. Eu advogo há 24 anos, advogo para reclamantes e reclamados, e assim eu me amparo muito na questão das provas e nos ônus da distribuição. Entendo a sua posição, doutor Hélio, logicamente. Gostei de ouvir o doutor Vanderlei, que ele é contra a questão do dano moral, e do doutor Roberto falando que essa questão do vínculo previdenciário não necessariamente leva ao pagamento de salários. Então, vamos tentar analisar isso com um pouco mais de profundidade, excelência. Então, assim, retrata os autos, especificamente das pontuações que eu fiz aqui, sobre a questão do limpo previdenciário. A reclamante dizendo, olha, eu tentei votar a empresa e as portas me foram fechadas. A prova documental não fala isso. Não há vasta prova nesse sentido. Não há. Eu tenho aqui, eu fiz uma análise cronológica e o doutor Hélio sabe disso, que foi relator. Olha só, eu tenho os IDs que eu apontei, tá? Doutor Vanderlei, doutor Roberto, o doutor Hélio sabe que foi relator. Em agosto de 2019, a reclamante faltou meio dia de serviço. Depois, agosto ainda, uma consulta médica. Setembro, consulta médica vespertina. 30 de setembro, 2 dias de atestado. Outubro, 10 de outubro, 2 dias de atestado. Depois, dia 16 do 10, afastamento por 12 dias para tratamento psiquiátrico. Daí, a porta aqui... Isso tudo está nos IDs de forma cronológica. A decisão do INSS em 30 de 10 de 2019, indeferindo o benefício. Ok. Depois, nós fomos para a gravação, ela mesma assume que entrou com recurso disso. A empresa não pode saber, porque não é a empresa que faz o recurso. Pode ajudar e não ter feito a munir de documentos para o INSS, porque a empresa quer a funcionária de volta que ela bem. Mas vamos lá. Então, foi indeferido o benefício. Daí, olha só, me traz a reclamante um documento, tá, no ID, no dia 14 de 11 de 2019, tá, onde a recorrida entrega a recorrente, tá, a notícia de que ela fez o recurso do INSS. Ali que está com a letra dela, um protocolo, que seria o protocolo do recurso do INSS. Pedimos que esses documentos viessem do INSS, é o processo, pedimos. Mas nos parece que estava incompleto, porque esse recurso não existia. Então, veja só, ela diz que tem um recurso, a empresa, a princípio, acredita nela. Ela junta o documento que sequer foi impugnado por ela, beleza. Mas vamos mais um pouquinho à frente. Ainda que ela tenha, em 2011, ter dito que foi indeferido em tese feito o recurso, tá? Ela apresenta um novo atestado, dia 6 de novembro, tá? Afastamento para tratamento psiquiátrico. O que a empresa podia fazer? Ah, foi indeferido. E ainda que a empresa soubesse que foi indeferido, que ela não tivesse feito recurso, ela apresentou um novo atestado, Vossas Excelências. Daí um atestado de saúde ocupacional que ela traz, e estava a seguinte menção no conteúdo do atestado, inapta para o trabalho. As conversas no WhatsApp que se tratou, e daí o doutor Osmar
aqui em Blumenau, disse, olha, ela dá conta que ela queria voltar ao trabalho. Não, não é bem verdade. Ela está falando de quanto daria caso ela pedisse a demissão, a rescisão dela. É isso que se estabeleceu. Isso que se estabeleceu. Tá? Então, não há farta documentação, doutores, de que a empresa deixou no limbo previdenciário. Ao contrário, a empresa não pode trazer uma empregada que se traz um último atestado se dizendo inapta ao trabalho e voltar a trabalhar. Então, assim, me desculpa, não há documentação nesse sentido. Não há documentação justa, pelo contrário. Tá? Outra coisa, tomamos o depoimento da Juliana, que era RH, beleza, tomamos, ela reconheceu que até então a reclamante teria feito recurso, né? E ouvimos a reclamante. Então, eu tenho aqui, doutores, eu coloquei no teor do meu recurso ordinário, onde a reclamante, nos 12 minutos e 30 segundos do depoimento dela, ela reconhece que ela fez o recurso ao INSS. Então, por tudo isso, doutor Hélio, que nós, inclusive, pedimos cerceamento de defesa, porque a empresa derradeiramente quer saber se esse recurso foi feito ou não. Tá? Mas não houve negativa em absoluto, ao contrário. Se essa menina apresenta um atestado, e isso é um ponto nevrálgico aqui, doutores, se ela apresenta um atestado dizendo estou apto ao trabalho, daí sim, daí a empresa está, e não reintegrando, está colocando no limbo previdenciário. Daí eu concordo. Tá? Então, essas questões, elas estão muito bem colocadas. Eu vou só dar uma olhadinha aqui, ó, que eu quero mostrar para vossas excelências, um pouco do que se tratou da conversa lá quando ela tratou com a Juliana. Ela falou assim, oi, juiz, por Whats. Na verdade, estou sim. Meu processo no INSS ainda não saiu e minhas contas estão atrasando. Está me deixando meio mal. Então, queria ver com a Data Micro para verificar quanto que eu ganharia se pedisse a demissão. Daí ela fala mais um pouquinho e depois trata o seguinte, nas conversas do Whats que foi levado isso no ID C5E6B, página 2, ela termina diz assim, o INSS vai demorar no final do ano, eu acabei pegando um advogado para ajudar em toda essa questão e agilizar tudo. Então, pediria vênia, talvez, para o doutor Hélio Bastida Lopes, atento que de repente, fazer uma nova ponderação sobre esses aspectos, me parece muito bem provado, como eu falei, doutor Hélio, eu fiz todo um demonstrativo cronológico, inclusive apontando todos os IDs, né? Tem as conversas de WhatsApp, que em momento algum há uma recusa da empresa em reintegrá-la, não sabia disso. Volto a dizer, ao final da instrução, eu pedi para o doutor Oscar mandar esse ofício ao INSS, para que, especificamente sobre essa informação do recurso. Porque se, de fato, ela não entrou com recurso e assume no depoimento dela que o fez, a empresa só veio, e daí eu quero pedir apelo ao doutor Roberto, só veio a descobrir que ela estava requerendo voltar quando a empresa recebeu a citação da reclamatória trabalhista. Isso consta ali que foi recebido em 18/6/2020. Então, essa condenação, doutor Roberto, por esse lapso, pelos salários aí, também há de se ponderar, né, doutor Roberto? Né? Porque não necessariamente estaria no limbo previdenciário ali. E outra coisa, doutor Hélio, doutor Vanderlei, doutor Roberto, tão logo a empresa soube disso, a empresa tentou fazer uma rescisão, mas ainda assim, que rescisão seria essa? A gente pediu para que ela documentasse se ela estaria apta, porque a gente não pode demitir ela sem ter aptidão para o trabalho. Tá, doutores? Então, gostaria que vossas excelências ponderassem um pouquinho sobre isso, doutor Vanderlei Godoy, doutor Roberto, principalmente nessa questão que o doutor Roberto falou que essa divergência sobre salários para esse limbo previdenciário, porque ainda que a gente não reforme no todo, vai trazer um pouco mais de justiça para esse caso. Como eu falei, estou há 24 anos advogando, já 3 anos antes em escritórios de advocacia, como estagiário. Fiz até sustentação no pleno. Doutor Jean Carlos, seu tempo está esgotando. Imaginei. Quer concluir a sustentação? Imaginei. Fiz sustentações no pleno, conheço muito bem esse tribunal. Então, pediria vênia para se atentar, pelo menos aos detalhes, se não a reforma e reconsideração dos votos no que não dê provimento ao recurso ordinário. Doutor Hélio, uma satisfação mais uma vez, é um prazer revê-lo. Fico muito feliz de revê-lo mesmo. Obrigado. Obrigado, doutor Giancarlo. Prazer em revê-lo, vê-lo com saúde. Em face do teor das sustentações e da divergência e da ressalva
eu vou pedir vista do processo. Então, para analisar essas questões, aguardam para proferir voto ou desejam já... Doutor Hélio, só para contribuir, talvez até para a sua vista, diante das colocações da sustentação oral e do próprio recurso, essa questão da nulidade, nós poderíamos fazer, porque está na incumbência do relator, quando se tratar de preliminar, baixar o processo em diligência sem declaração de nulidade, solicitar esse ofício, que eu acho que é importante, solicitar essa requisição ao INSS, porque é importante. Está dentro ali das atribuições do relator proceder essa diligência, né? Sem declarar nulidade, fazer essa requisição, e aí, lógico, dá vista às partes e se analisa com mais propriedade, né, essa questão do recurso, que eu acho que é relevante. Então, o processo sai com vistas e tudo será analisado, inclusive, essa observação do desembargador Roberto. Obrigado, desembargador Roberto. Doutor Hélio, pois não. Para que o senhor possa fazer alguma diligência nesse processo, aí eu vou retirá-lo de pauta e encaminhar ao gabinete, que se eu colocar apenas como vista... Não, é retirada mesmo, por favor. Então, retiro. Perfeito. Isso. Podemos prosseguir. Obrigado, doutores. Obrigado, doutores. Boa sessão. Obrigado, excelência. Obrigado, doutores. O próximo processo seria doutor Samuel, e ele também estaria atuando hoje nas duas câmaras. Doutor Samuel. Presente. Ah, perfeito. Processo 459, relator desembargador Hélio Bastida Lopes, sustentará o doutor Samuel Carlos Lima, advogado de Indústria e Comércio de Embalagens Max Plax Limitada. Eu conheço do recurso, é um rito sumaríssimo, né? Foi total improcedência a sentença, estou rejeitando a preliminar de cerceio de defesa. E quanto ao mérito, danos morais por assédio moral, estou negando provimento ao recurso. A resumo do voto. Acompanho o relator. Acompanhando também, excelência. Concedo a palavra ao doutor Samuel Carlos Lima. Mais uma vez, boa tarde, excelências. Em razão das proposituras de voto, eu estou declinando. Obrigado. Obrigado, doutor. Assim se decide, acordo com o relator. Processo 6.054. Relator desembargador Roberto Luiz Guglielmetto, sustentará o doutor Samuel Carlos Lima, advogado de Magazine Luiza S.A. Estou dando um provimento parcial ao agravo para restabelecer a base de cálculo das comissões utilizada na conta homologada na folha 74 e nego provimento ao agravo adesivo do exequente. Estou acompanhando o relator integralmente no agravo. Também acompanho, senhor. Com a palavra novamente o doutor Samuel. Estou declinando novamente, excelência. Obrigado, doutor. Obrigado, boa tarde. Boa tarde. Assim se decide, acordo com o relator. Processo 383, relator desembargador Vanderlei Godoy Júnior, sustentará a doutora Patrícia Lima de Souza Oliveira Reis, advogada de Associação Feminina de Assistência Social de Criciúma.
vamos lá. Deixa eu ver se é este o processo. Aqui. Conheço do recurso ordinário da ré e das contrarrazões da autora. Rejeito a preliminar da sentença extra petita. No mérito, dou provimento parcial ao recurso para determinar a observância do IPCAE como índice de correção monetária até a data da citação da ré e após apenas a incidência da Selic como fator de atualização, abrangendo correção e juros moratórios. Esse é meu voto. Acompanho, excelência. Acompanho também, com a palavra a doutora Patrícia Lima. Doutora Patrícia, se encontra? Não está na lista, doutor. Então, acordo com o relator. Podemos prosseguir, né? Processo 477, relator desembargador Hélio Bastida Lopes, sustentará a doutora Júlia Carneiro, advogada de Lunelli, Indústria do Vestuário Limitada. Estou conhecendo e negando provimento ao recurso. Estou acompanhando, Vossa Excelência. Também acompanho. Concedo a palavra à doutora Júlia Carneiro. Boa tarde, cumprimento os desembargadores, aos colegas advogados, demais autoridades presentes. Bom, gostaria de ressaltar um tópico aqui no presente recurso, que é quanto ao critério dos honorários advocatícios. Cumpre ressaltar que a demanda julgou totalmente, a sentença reconheceu improcedência da ação, e foram fixados honorários advocatícios em 10% sobre o valor do êxito hora obtido. Contudo, excelências, o valor hora arbitrado, ele não condiz com a complexidade da matéria, tampouco com o trabalho e zelo despendidos nos autos. Em breve síntese processual, o processo, desde o protocolo da petição inicial até a prolatação da sentença, decorreu um lapso temporal de 6 meses. E durante todo esse tempo, exigiu de muita aptidão técnica dos patronos da recorrente, muito estudo, muito zelo. Houve também, cumpre ressaltar também que houve ampla instrução processual nos autos, né? A matéria aqui apurada não tratou-se de matéria estritamente de direito, mas sim de uma situação fática, né? No caso, é a suposta doença ocupacional, então houve designação de perícia técnica, apresentação de quesitos, impugnação ao laudo, audiências. A princípio seria isso, né? Por essa razão, requer o provimento do presente recurso para majoração dos honorários para 15% sobre proveito econômico. Apenas a título de esclarecimento, ressalto também o artigo 791 da CLT, que esclarece que a fixação dos honorários será fixada conforme trabalhos e ou despendidos do advogado nos autos, e também conforme a complexidade da matéria. Conforme já demonstrado, a matéria tratou-se de uma questão complexa, razão pela qual os honorários devem ser majorados. A princípio, seria isso. Agradeço pela palavra. Obrigado, doutora. Bom, a pretensão da ré, em síntese, é que seja majorado o valor dos honorários advocatícios, que foi fixado no importe de 10% sobre o valor atribuído à causa, de R$ 36.383,80. Os honorários foram fixados em R$ 3.638,38. Eu reconheço que é inegável a qualidade do labor do patrono da ré
e da advogada, o que jamais foi colocado em dúvida com a fixação dos honorários advocatícios no termo médio legalmente previsto, que é de 10%. Ocorre apenas que também deve ser considerado para fixação dos honorários pagos pela parte adversa o local da prestação de serviços, a natureza e a importância da causa. Elementos esses estão previstos nos incisos 2 e 3 do referido dispositivo legal, e cito em meu voto. E em relação a esses dois quesitos específicos, a demanda ora em análise, ela não apresenta particularidades ou complexidade e labor extraordinário em maior monta que as demandas características que tramitam por esta justiça especializada. Então, em resumo, é esse o meu voto. Acompanhando, Vossa Excelência, nenhum acréscimo. É uma ressalva, Excelência. Obrigado. Então, assim se decide. Obrigada, doutora Júlia. Obrigada. Boa tarde a todos. Processo 1295, relator desembargador Roberto Luz Guglielmetto, sustentará a doutora Alessandra Carolina Ferreira, advogada de CID Produtos Limitada. Acolhendo a preliminar de nulidade e determinando o retorno dos autos para a reabertura da instrução processual. Eu acompanho o relator. Da mesma forma, acompanho. Doutora Alessandra Caroline Ferreira, com a palavra. Primeiramente, boa tarde a todos. Com relação ao preliminar de cerceamento de defesa, eu só queria ressaltar aí alguns pontos importantes do processo, até pelo que houve o indeferimento, né? Se for analisado nos autos, na manifestação, onde houve a delimitação da prova oral, o próprio autor, ele deixou bem claro quais que eram os pontos que ele gostaria de realizar a prova, né? E se a gente analisar esses pontos da prova, você verifica que eles já realmente não seriam necessários provas nesse sentido, né? Então, analisando, são 4 pontos principais que ele delimita, né? Eu vou destacar aqui alguns dele e comprovar que realmente já tem prova nesse sentido nos autos, né? O primeiro ponto que eles colocam, que é colocado pelo autor, é que ele gostaria de comprovar o trabalho, o contato com energia elétrica em tensão de 380 volts, né? Destaco, porém, que não existe controvérsia quanto a isso. O próprio laudo pericial, as duas partes reconheceram que realmente tinha o trabalho, era executado em tensão de 380 volts, no entanto, somente 10% desses painéis tinham essa baixa tensão, né? O segundo ponto que eles colocaram como prova, que gostariam de comprovar por testemunhas, seria que o autor trabalhava em painéis mais complexos, né? No entanto, na manifestação dos quesitos complementares, o próprio perito, ele deixou bem claro que foram analisados todos os painéis, em que, inclusive, quem conduziu a perícia foi o próprio autor, que foi demonstrando onde que tinha os painéis. Então, todos os painéis foram analisados, não teve painel que ele trabalhou e que não foi analisado pelo perito, né? E essa informação restou bem claro no própria manifestação dos quesitos complementares. O outro ponto que o autor pretendia comprovar, que ele delimitou para provar por testemunha, seria comprovar a rotina da equipe de manutenção e como ocorreu o diagnóstico dos problemas dos equipamentos, né? Ocorre, excelências, que se analisar o laudo pericial, ele demonstra muito claramente como era o trabalho executado, e ambas as partes, tanto o autor como a ré, não tiveram grandes controvérsias como era o trabalho executado, né? Então, o laudo pericial, ele se baseou muito e descreveu claramente qual que era a conduta, qual que era a rotina de trabalho do autor, e não teve controvérsia nesses pontos, né? Então, o laudo pericial, ele já demonstra claramente isso. E o quarto ponto que eles gostariam de comprovar
seria o fato de haver aí contato com as partes vivas, que não haveria isolamento nos painéis. No entanto, todo o laudo pericial, o próprio autor, ele já, em alguns pontos, ele já deixou claro, né, que já havia o aterramento nas instalações e foi analisado, e durante a perícia ele não indicou nenhuma não conformidade com o que existia na realidade, né? Então, o que o perito analisou era realmente os painéis onde ele trabalhava. Por isso, a gente entende que correta foi a decisão que indeferiu a prova oral, porque são fatos que já constavam nos autos, né? Então, por isso, a gente pugna pelo não acolhimento da preliminar. Obrigado, doutora. A questão toda aqui, esses pontos que o autor pretende provar, se relaciona ao adicional de periculosidade, e a nulidade que eu estou colocando aqui se refere justamente ao fato dessa perícia aí, ela não ser, vamos dizer assim, conclusiva. Por quê? Porque a própria reclamada declarou que o ambiente de trabalho foi alterado dias antes dessa prova pericial. Então, ganha relevância aí a produção da prova oral e, a partir dela, quem sabe, até uma complementação pericial. É por isso que eu estou declarando essa nulidade. Estou acompanhando o relator, mantendo o voto. Da mesma forma, excelência. Assim se decide, então, acordo com o relator. Tudo bem, obrigada. Obrigado, doutora Alessandra. Processo 339, relator desembargador Hélio Bastida Lopes, sustentará a doutora Malu Borges Nunes, advogada de Júlio César dos Santos. Eu conheço do recurso e dou provimento para declarar a competência desta justiça especializada para processar e julgar a demanda e determino ainda o retorno dos autos à origem para regular tramitação e julgamento. Acompanho, Vossa Excelência. Me acompanha, Excelência. Obrigado, doutora Malu, com a palavra. Excelência, é unânime? Foi unânime a decisão, foi unânime. Ok, então eu gostaria de registrar minha presença. Boa tarde a todos. Boa tarde, obrigado, doutora, fica registrado. Assim se decide, acordo com o relator. Processo 305, relator desembargador Hélio Bastida Lopes, sustentará Dr. Jorge Marinho de Araújo Filho, advogado de Pedro Vanderlei Rangel. Estou conhecendo do recurso, rejeitando a preliminar de nulidade por cessamento e, no mérito, negando o provimento. É o resumo do voto. Ah, e tem o recurso da ré, me desculpem. Estou negando o provimento também ao recurso da ré. Acompanho Vossa Excelência também no voto. Me acompanhe. Concedo a palavra ao doutor Jorge Marinho, advogado do Pedro Vanderlei Angel. Doutor desembargador do trabalho, doutor Hélio, doutor Vanderlei, doutor Roberto, eu vou declinar dos meus dizeres em virtude da manutenção da sentença. Ah, desculpe, representante do Ministério Público do Trabalho, doutora Ângela. Então, eu vou declinar dos meus dizeres e desejar uma excelente tarde a todos. Muito obrigado, doutor Jorge. Assim se decide, acordo com o relator. Obrigado.
processo 1192, relator desembargador Hélio Bastida Lopes, sustentarão doutora Aline de Souza, advogada de Renato Fernandes e Sandro Fernandes, e o doutor Ederson Luiz Leal, advogado de Florapinos Indústria de Compensados Limitada. Estou conhecendo do recurso e negando provimento. Também indefiro o pedido formulado em contrarrazões de condenação dos recorrentes ao pagamento da multa por litigância de má-fé. Acompanho o relator. Me acompanhe. Concedo a palavra inicialmente à doutora Aline de Souza por Renato Fernandes e Sandro. Doutora Aline se encontra na sala? Não está na lista, doutor. Então, em seguida, o doutor Ederson Luiz Leal, inscrito por Flora Pinos. Obrigado, excelências. Eu acredito que esteja tendo problemas com a minha câmera, não sei se vossas excelências me ouvem. Estamos ouvindo perfeitamente, doutor. Agora estamos vendo também. Ah, pois não. Então, cumprimento a vossas excelências, desejando uma boa tarde de trabalho, a nome do Ministério Público, aos servidores, aos colegas advogados, e vou simplesmente declinar da sustentação diante do voto da excelência e do julgamento, e apenas constar, então, o meu registro. Obrigado, doutor Ederson. Fica registrado, então. Boa tarde. Assim se decide, acordo com o relator. Doutor, o próximo era da doutora Glauci Tomás. Ela também iria atuar nas duas câmaras. Doutora, está na sala? Perfeito. Podemos pular esse? Não, ela está na sala respondendo no chat, Glauci, doutor. Glauci retornou, tá. Então, vamos fazer esse processo. Uhum. Processo 600, relator desembargador Vanderlei Godoy Júnior, sustentará a doutora Glauci Tomás por Banco do Brasil S.A. Conheço do recurso ordinário das contrarrazões e no mérito estou negando provimento. Acompanho o relator. Eu também acompanho a doutora Glauci Tomás com a palavra. Excelências, boa tarde. Diante da declaração dos votos e da manutenção da declaração de incompetência, o declino da sustentação, peço só que fique registrada a presença. Doutora Glauci, fica registrada a presença e a sustentação. Não sei se a doutora estava no início da abertura, estou homenageando as mulheres pelo Dia Internacional. Muito obrigada, excelência. Sinta-se homenageado. Um dia entra, como sempre, né? Tchau para vocês, até uma próxima. Até logo, assim se decide, acordam com o relator. Doutor Hélio, antes de passarmos para a próxima pauta, eu gostaria de verificar se o doutor Divaldo já retornou à sala, porque nós pulamos um processo dele. Sala, não. Então passamos para 13. Qualquer coisa, a gente começa essa nova sala, e se ele entrar na sala virtual, nós podemos abrir a outra sala, não tem problema. Perfeito, então. Então, doutores, vamos para a sala das 13h37. Esse primeiro processo também seria dele. Aliás, os dois primeiros processos. Exato, doutor. Então, podemos chamar o processo 869, então. Certo. Processo 869. Relator desembargador Vanderlei Godoy Júnior sustentará a doutora Susan Marazilli pelo Sindicato dos Empregados em Estabelecimentos Bancários de Chapecó. Só um minutinho que está abrindo. Opa, abriu agora. Vamos lá.
Conheço a recusa das contrarrazões. No mérito, estou negando o provimento. Esse é meu voto, excelência. Acompanho, excelência. Também acompanho o relator. Com a palavra, a doutora Suzy Marazilli. Boa tarde novamente, excelências. Bom, a tese... Três são as teses recursais nesse processo, né, nesse recurso. Uma delas, que foi desenvolvida muito bem nas razões recursais, aliás, todas elas, mas com ênfase nessa, da questão do que é a região metropolitana, onde o sindicato e o Banco do Brasil possuem essas agências e o sindicato tem a sua representatividade. Afora essa tese, uma delas que eu pretendo aqui e que também foi objeto das razões recursais é a questão da alteração da instrução normativa 368 do Banco do Brasil. E isso é feito lá na manifestação de documentos, o sindicato ele faz referência a essa alteração. O que, que acontece? Antes, até 14, melhor dizendo, de novembro de 2019, a instrução normativa 368, que vigorava no âmbito do Banco do Brasil, ela continha uma regra que estava lá no item 2, subitem 2.1.4, que dizia o seguinte, que efetive a remoção de funcionários localizados em praça com excesso em caráter excepcional ou compulsório, desde que na mesma praça, por meio do aplicativo AR06.21. Era uma regra que valia ou direcionada tão somente aos escriturários e aos caixas. Então, os caixas e escriturários, até 14/11/2019, que lá estavam no Banco do Brasil, eles tinham essa garantia, que eles não poderiam ser removidos para um outro local que não a mesma praça. E a própria INC, ela vai definir a mesma praça como o local onde está localizada a agência. Pois bem, em 14 de outubro de 2019, o banco altera esta normativa, suprimindo esse item 2.1.4, então, não mais prevaleceu a regra desta impossibilidade de remover escriturários e caixas dentro da mesma praça. Foi suprimido. Se isso é, então, excelências, para quem é que vale essa nova regra, onde há essa supressão do 2.1, do subitem 2.1.4? Somente para quem foi admitido posteriormente a essa data. Mas os caixas e os escriturários que estavam regidos por esta norma, a norma incorporou o contrato de trabalho e nós vamos buscar esse subsídio legal lá no artigo 468 da CLT, nessa alteração que não pode haver em prejuízo, mas também lá a súmula 51 do TST, que ela diz que não há a possibilidade, sim, de alteração dos normativos e regras, desde que vale para aqueles contratados posteriormente. Bom, essa é a primeira questão, que é a segunda tese que é aqui colocada, jurídica. A terceira, excelência, é o 469 da CLT. Por quê? Porque se nós vamos falar de escriturários e caixas, nós vamos ver que eles não têm cargo de confiança. Se não têm cargo de confiança, há uma necessidade imperiosa, e é aí ela é, o 469 ele é expresso, da prova que a transferência não pode decorra de real necessidade de serviço. O ônus é da reclamada, nesse caso. Porque nós imaginamos um escriturário, excelência. Por que, que a regra aqui do parágrafo primeiro, ela se refere aos cargos de confiança? O
Porque um escriturário do Banco do Brasil que ganha 3 mil reais com sua família, vivendo lá em Chapecó 10 anos, ou um caixa, imagine ele ter que se sair daí, ser transferido para o Rio Grande do Sul ou para um outro estado de Santa Catarina, com 3 mil reais. Então, tem que haver essa prova da real necessidade de serviço. A prova produzida pela reclamada ela é uma prova unilateral. Ah, é excesso. Mas excesso do quê? Que interesse é esse? É da real necessidade de serviço? São esses os pressupostos que vão caracterizar a real necessidade de serviço? O interesse puro e simples, porque ele quer transferir? Não nos parece que, pela doutrina, não seriam esses os pressupostos. Tem que provar uma questão de condição financeira. E não há condição financeira quando o Banco do Brasil ele tem uma lucratividade muito grande no último ano, em 2019. Então, o interesse econômico financeiro, que seria um desses requisitos para caracterização da real necessidade, ela não se faz presente. Então, mesmo que vossas excelências tenham entendimento da possibilidade de transferência, é necessário um olhar para esses cargos como escriturário e caixa, para que nós possa ser aplicado de uma forma justa, digamos assim, dentro desses critérios estabelecidos no parágrafo 1º do 469. Afora isso, eu volto a insistir na questão da instrução normativa 368. Agradeço a atenção. Obrigado, excelência. Obrigado, doutora Susan. Bom, a pretensão do sindicato autor é no sentido de impedir transferência de todo e qualquer empregado para município distinto da atual lotação, conforme rol de pedidos, folhas 21. Mas, nesse aspecto, a própria lei autoriza a transferência de empregados em diversas hipóteses, inviabilizando a intenção do autor, a exemplo dos empregados que ocupam cargo de confiança. Destaco também que a base territorial de um sindicato não abrange só a área do seu município, abrangendo várias regiões, várias cidades próximas, inclusive da mesma região. Estou entendendo igualmente o juízo ACO, doutora Renata, entendendo que está equivocada a interpretação do sindicato, de que as transferências só podem ocorrer dentro do mesmo município, pois não há previsão legal para tal fundamento. A vedação legal atinge a mudança de local de trabalho que implique mudança de domicílio. Assim, entendo que não há vedação para transferência de empregados para municípios próximos da mesma região da sua residência. O Banco Real precisou readequar sua força de trabalho entre seus postos por ter excesso de pessoal em um determinado local em detrimento ao outro. Nesse sentido, buscou o réu a remoção voluntária e somente após determinou a transferência para a mencionada readequação. As transferências compulsórias tiveram como destino os municípios limítrofes ou integrantes da região metropolitana. Logo, atendeu a vedação legal de transferência que implique mudança do domicílio. Eu estou mantendo, excelências, integralmente meu voto, baseando muito na sentença muito bem fundamentada da doutora Renata. Nenhuma ressalva, excelência. Acompanho o relator também, integralmente, assim se decide. Boa tarde, então, agora vou... Boa tarde, doutora Susan. Boa tarde, doutora Susan. Processo 413, relator desembargador Hélio Bastida Lopes, sustentará o doutor Samuel Carlos de Lima, advogado de Cooperativa Central Aurora Alimentos. Estou conhecendo do recurso, só verificar se houve alguma alteração, porque não, é isso mesmo. Eu conheço do recurso e também das contrarrazões e no mérito nego-lhe provimento. Estou acompanhando, relator. Também acompanho. Com a palavra, então, doutor Samuel Carlos Lima. Boa tarde, mais uma vez, excelências. O caso aqui, em que pese no início
o acidente de trabalho não tenha sido reconhecido, e digo não reconhecido por culpa do empregado, pois ele omitiu o fato e não mencionou à empresa o que tinha acontecido, justamente omitiu porque ele agiu de uma forma extremamente contrária ao que havia sido treinado. Ele acabou passando por baixo da esteira, quando não podia ir, escorregou e torceu o joelho. A prova testemunhal restou clara de que é um procedimento inadequado, procedimento que ele não deveria ter feito, e por conta disso ele agiu, né, de forma, um ato inseguro aí, ocasionando esse acidente. A empresa foi condenada a danos morais no importe de R$12.780 e ainda danos materiais, né, pela estabilidade de outubro de 19 a junho de 2020, num período de estabilidade, sendo que ele gozou tão somente, depois desse fato, de um auxílio-doença. Ele não gozou de auxílio-doença acidentário, e também, quando retornou desse período, desse benefício, ele foi considerado apto, capaz, por conta disso, da ausência desses requisitos, né, ensejadores da indenização do período estabilitário, postula-se também a exclusão da condenação. Seriam isso, excelências. Obrigado. Obrigado, doutor Samuel. É nesse caso aqui, eu estou negando provimento ao recurso. Bom, primeiramente, a ré, ela não negou a ocorrência do acidente do autor em suas dependências. E a perita que foi designada pelo juízo, ela acabou concluindo que, se restar comprovado que, de fato, o acidente ocorreu, este ele poderá ser considerado como fator contributivo para o desencadeamento dos sintomas, fecha aspas. Então, comprovado nos autos que o acidente de trabalho atuou como concausa, pois agravou a lesão pré-existente, e o dano é incontroverso também, agravamento de lesão do joelho direito do autor, que culminou em procedimento cirúrgico e afastamento previdenciário, quanto à culpa propriamente, analisando as provas testemunhais, eu concluí que o ambiente de trabalho disponibilizado ao autor não era seguro. O fato do o autor ter se afastado por auxílio-doença e não por auxílio-acidente no período pós-cirúrgico não elide a conclusão da existência do acidente de trabalho. E, ao contrário do que alega a ré, por fim, de que como poderia a recorrente arcar sozinha com um dano que não incapacitou o recorrido, pois o laudo fora claro que ele está apto? Pois bem, o acidente de trabalho ocorrido implicou, sim, o agravamento da lesão do joelho direito do autor, culminou em procedimento cirúrgico, e isso incapacitou durante o período de convalescença, tanto que tendo-lhe sido deferido o benefício previdenciário. A ocorrência de uma incapacitação total durante um período não permanente não exclui o dever da ré de indenizar os danos sofridos pelo autor. O dano moral, as provas contidas nos autos demonstraram. A sentença foi muito bem proferida na análise da lesão aos direitos de personalidade do autor. E considerando a ofensa sofrida pelo empregado e a capacidade do empregador, o caráter pedagógico, repressivo, o salário do autor, natureza do dano, decisões semelhantes dessa Câmara, precedentes, né? Eu vou manter, então, o valor fixado pelo juízo de primeiro grau, que eu entendi estar adequado, de R$ 12.780. Quanto à indenização correspondente ao período de garantia de emprego, repiso o que já disse, o recebimento do auxílio-doença acidentário não seria requisito, e preenchidos os requisitos legais, está correta a sentença que reconheceu a estabilidade acidentária do autor. Então, nada a modificar nesse aspecto.
Da mesma forma, desembargador Hélio, estou acompanhando integralmente sem nenhum acréscimo. Sem ressalva, excelência. Obrigado, desembargador. Então, assim se decide, acordam com o relator. Obrigado, doutor Samuel. Obrigado, excelência. Uma boa tarde e um bom trabalho. Doutor Hélio, doutor Divaldo, já retornou a essa sala. Fazemos primeiro os dois dessa sala e depois voltamos para 36? Eu acho razoável, já que estamos nessa sala. Vamos fazer o 839 do doutor Divaldo, né? Processo 839. Relator desembargador Vanderlei Godoy Júnior sustentará o doutor Divaldo Luiz de Amorim, advogado de Jader Martins da Silva. Conheço do recurso das contrarrazões, dou provimento parcial para excluir da condenação adicional de insalubridade, danos morais, contribuições previdenciárias de terceiro, reflexo repouso semanal remunerado sobre os demais reflexos, determinar o abatimento das horas extras e intervalares pagas, bem como para restringir as multas convencionais em 3 multas por todo o contrato de trabalho. Determino que seja observado IPCA, como índice de correção monetária, atestação do réu, e após a incidência da Selic, como fator de atualização. Esse é meu voto, excelência. Na verdade, eu tenho duas pequenas divergências aqui, excelência, com relação às multas convencionais, que eu restrinjo apenas a uma, durante todo o contrato de trabalho de maior valor. E na questão dos danos morais pelo transporte, também aqui eu estou negando o provimento. Tenho por configurado dano pela exigência de transporte de valores, independente da ocorrência do furto ou roubo. Mas aqui tem um fato interessante, que é a ausência de formação de comboio, né? E que, que acentua o risco na sujeição dos integrantes a estresse psicológico excessivo. O transporte de valores sem as precauções, nesse caso aqui, é suficiente para comprovar a existência do dano. Eu estou aqui negando o provimento nessa questão do dano moral aqui da indenização, estou mantendo a indenização. Eu estava apenas com ressalvo de fundamento na questão do dano moral, mas eu vou me adaptar à divergência na questão dos danos morais. Quanto ao mais, eu acompanho o relator. Com a palavra, o doutor Divaldo Luiz de Amorim. Presidente, se eu compreendi bem, Vossa Excelência está acompanhando a divergência quanto ao dano moral. Exatamente. Perfeito. Então, eu vou concentrar as minhas considerações em um único aspecto em que está sendo dado provimento ao recurso da empresa, que é quanto à insalubridade. E aqui eu preciso, de certa maneira, historicizar o que ocorreu neste processo, a fim de que Vossas Excelências possam tomar uma decisão mais serena. No dia da perícia, a procuradora do reclamante foi impedida de ingressar na empresa. E o perito, então, realizou a sua perícia apenas com a presença do reclamante. No prazo que lhe foi concedido, o reclamante arguiu a nulidade da perícia. Depois, na audiência de instrução, esta questão veio à tona e o juízo oportunizou que o reclamante promovesse a juntada de prova pericial similar realizada na empresa, para aferir exatamente a insalubridade em razão do agente calor. Aqui nós estamos falando de um empregado que trabalhava dentro do carro forte. E há um tempo em que não havia ar-condicionado dentro do carro forte. Imagina no sol de Floripa, né, 35 graus no verão,
sem ar-condicionado, num carro daquele blindado, e como era possível suportar o calor no interior do carro forte. E as perícias que o reclamante trouxe ao lume da própria empresa reclamada revelaram de forma incontestável que o trabalho no interior do carro forte, onde permaneciam os guardas de valores, atividade do reclamante, era completamente acima dos limites de tolerância. O juízo, então, tinha duas perícias para levar em consideração. Aquela realizada no âmbito do processo, que o carro forte estava estacionado numa sombra com o ar-condicionado ligado internamente. E aí, evidentemente, não apurou o excesso de calor. A outra, realizada também num carro forte da mesma empresa, num período em que não havia ar-condicionado, a medição ocorreu na operação normal do carro. O juízo, então, deparando-se com estas duas provas, considerou válida a prova emprestada, por entender que as condições em que realizada aquela perícia neste processo não retratavam com absoluta fidelidade as reais condições de trabalho do reclamante. Nós estamos cansados de ouvir de que o juízo não está adstrito às conclusões do laudo pericial. E ele pode formar o seu convencimento através de outros elementos. E foi exatamente o que fez o juízo sentenciante. Ele embasou, fundamentou a sua decisão para reconhecer a insalubridade por excesso de calor com base na prova pericial trazida aos autos pelo reclamante. Este é o contexto, então, que o demandante entende razoável, sensato, trazer para debate de Vossas Excelências com o propósito de manter a sentença que deferiu o adicional de insalubridade em grau médio, porque este empregado trabalhava no interior de um carro forte, excesso de calor, conforme aferido em outras perícias realizadas em outros processos contra a mesmíssima empresa. E ainda levando em consideração a situação pontual que envolveu a realização da perícia neste processo, impedindo a participação da advogada do reclamante, aliado ao fato de que a perícia foi realizada no pátio da empresa, numa sombra e com um ar-condicionado interno, um carro forte ligado. Essas considerações me parecem pertinentes para o exame de Vossas Excelências. Muito agradecido. Obrigado, doutor Divaldo. Bom, resumindo, então, a questão da insalubridade, né? Já que fico vencido em relação ao dano moral. Destaco do laudo complementar, o carro forte que o reclamante trabalhava tinha instalado climatizador e após foi instalado o ar-condicionado. O climatizador, até os tempos de hoje, é utilizado em caminhões de transporte rodoviários, de cargas diversas, portanto, ameniza o forte calor que é proveniente da fonte natural do sol. A instalação do ar-condicionado no carro forte melhorou as condições. No dia da inspeção, a temperatura estava em 25 graus. A exposição do calor deve ser avaliada sem interferência de carga solar. Como destacou o doutor Divaldo, né, o juiz não está adstrito ao laudo pericial e, pelo que eu tenho aqui, conclui-se que as atividades desenvolvidas pelo reclamante foram consideradas salubres e o magistrado de primeiro grau deferiu o adicional de salubridade. Eu digo que analisar em janeiro se a temperatura estava forte ou não, por exemplo, esse ano janeiro só choveu, né? Não tivemos altas temperaturas. E sabemos que o adicional de salubridade, ele incide sobre 220 horas, sobre o salário do empregado. Então, 9 horas da manhã não é calor suficiente para caracterizar a insalubridade. 10 horas da manhã, nem sempre 11 horas da manhã, meio-dia, como exemplo, janeiro desse ano. Eu entendo aqui que há elementos suficientes no laudo para afastar a insalubridade deferida e a questão da análise de prova. Entendo que as provas orais não foram suficientes para desconstituir o laudo pericial.
eu estou mantendo meu voto no sentido de afastar o adicional de salubridade. Eu afasto também em função da prova pericial que concluiu pela salubridade no local de trabalho. Né? A prova de excelência nessas questões técnicas. Então, eu acompanho parcialmente a divergência. O relator fica vencido parcialmente em relação aos danos morais. No mais, prevalece o voto. Assim se decide. Processo 1107. Relator desembargador Vanderlei Godoy Júnior sustentará o doutor Divaldo Luiz de Amorim, advogado de Pedro Guilherme Sagas. Dou provimento para declarar a interrupção da prescrição bienal e quinquenal para pretender as horas extras, horas noturnas, adicional noturno, adicional de hora extra, bem como horas intervalares, inclusive interjornada, com respectivo adicional, sobre aviso, com instauração da instância oportunamente. Esse é meu voto, silêncio. Eu estou acompanhando, né, essa matéria interessante em função da reforma trabalhista, que diz que só por reclamação trabalhista interrompe a prescrição, então protesto aí é algo meio duvidoso, né? Mas eu estou interpretando também nessa questão bem destacada no voto, né, como gênero, né, reclamação trabalhista, englobando tudo, e acho que é por aí. Mas é algo delicado aí que vai suscitar ainda algumas discussões. Mas estou acompanhando integralmente, excelência. Também acompanho. Doutor Divaldo, com a palavra. Presidente, como eu também estou acompanhando, vou me limitar a registrar a presença. Tá bom. Então, Adriana, vamos passar para a sala das 13h36, que é o último processo do doutor Divaldo, é isso? Isso, doutor. Ok. Processo 183.300, relator desembargador Hélio Bastida Lopes, sustentará o doutor Divaldo Luiz Amorim, advogado da Federação dos Trabalhadores nas Indústrias do Estado de Santa Catarina. Conheço... Desculpa. Ah, é, doutor Roberto, eu achei que era a minha relatoria. Mas estou conhecendo do agravo de petição, rejeitando a alegação de não cabimento e, no mérito, estou negando o provimento. Doutor Roberto, estou acompanhando e só esclareço que na pauta constou a minha relatoria, mas realmente no processo do PJE, Vossa Excelência. Estou acompanhando, sem ressalto. Faltou o doutor Vanderlei só. Microfone. Desculpa, excelência, a sessão vai pelo Google Chrome, o PJE pelo Firefox, e essa mudança às vezes empaca. Estou acompanhando, né? Deixa eu verificar só aqui. Estou acompanhando. Tá, com a palavra o doutor Divaldo. Senhor presidente, demais julgadores, eu preciso fazer um educado protesto contra o encaminhamento deste processo. Mas o faço de forma fundamental. A Federação Autora ajuiza a ação como substituto processual no ano de 2007. A fase de conhecimento se encerrou em 2015 e teve, então, início ao processo de execução. E aqui, como envolvia insalubridade, periculosidade,
A própria sentença exequenda ordenou a liquidação por artigos. E as partes, então, ficaram debatendo durante mais de 5 anos a liquidação deste processo. Primeiro, os artigos, definido depois quais os substituídos que tinham direito aos adicionais de insalubridade e periculosidade, vieram, então, os cálculos. E agora, avizinhando-se já do termo final deste processo, o inusitado despacho do juízo ordenando a extinção da execução. Depois de quase 13 anos de tramitação do processo. Argumento do juízo, uma recomendação do CNJ, que, segundo ele, o juízo, nas ações coletivas, as execuções têm que ser individuais. E a interpretação que o juízo deu a esta recomendação, depois eu volto nela, me parece não é a melhor. Mas eu queria refletir com vossas excelências. Se a entidade sindical tem legitimidade para entrar com a ação como substituto processual, essa entidade não tem legitimidade para promover a execução da sentença? Mais do que isto, neste caso em especial, depois de cumprida todas as etapas na fase executória, foram identificados os substituídos, são 9 pessoas. Os valores também já foram apurados dessas 9 pessoas. Qual a justificativa para extinguir a execução para que os interessados promovam a ação individual e recomece tudo de novo? Não faz muito sentido isso. Aliás, essas interpretações que têm sido dadas ultimamente no âmbito da substituição processual têm deixado a gente meio assustado. A intenção que se tem é de que a Justiça do Trabalho quer extinguir o Instituto da Substituição Processual. E é o que se percebe, ou pelo menos que se assemelha com decisões dessa índole, dessa natureza, extintivas no processo de execução. Mas eu agora me encaminho para a recomendação do CNJ, na qual se alicerçou o juízo para extinguir a execução. O reclamante, nas razões do recurso, faz um exame desta recomendação, número 76, ela apenas recomenda ao juiz, nas ações coletivas, para que, se possível, esta expressão, se possível, os juízes emitam sentenças líquidas. E o propósito nobre, no meu pensar, da recomendação do CNJ, era no sentido de, uma vez tendo a sentença líquida, permitir que os próprios interessados, e aqui eu estou falando de ações civis públicas, porque esta recomendação do CNJ tem como destino as ações civis públicas, permitir que os interessados possam, desde logo, promover a execução, se assim lhe convier. Mas nunca, em hipótese alguma, a recomendação do CNJ ordena que as execuções coletivas, no caso aqui deste processo, sejam extintas sem apreciação de mérito, como fez o juízo sentenciante. Por isso, a entidade sindical recorrente, com todas as vênias, não pode aceitar, resignado, o encaminhamento arbitrado pelo juiz e agora referendado por esse tribunal. Obrigado, doutor Divaldo. Muito grato. Eu posso fazer um requerimento? Com a palavra ao Ministério Público. Doutora Ângela, por favor. Muito obrigada. Então, diante das considerações que foram feitas da tribuna, excelência, e tendo em vista que não houve a remessa desses autos, mesmo porque foi fase de execução, processo muito antigo, mas eu acho conveniente mandar para o Ministério Público para fazer, para a gente poder também atuar, colaborar, porque é uma questão bastante importante. Consulta o relator. Sem problema, excelência.
Então, eu acolho a proposta do relator sugerida pelo Ministério Público. Dr. Vanderlei, de acordo? Sim, então o processo é retirado da pauta com vista ao Ministério Público. Só uma dúvida, doutor Divaldo, que esse processo era físico, agora virou PJE, eu não tenho todos os elementos aqui. Não foram apresentados artigos de liquidação? Esse processo foi muito discutido no primeiro momento, exatamente na questão dos artigos. É, não foram apresentados, porque é um processo, de fato, muito trabalhoso para definir, mas a sentença, eu estou mantendo a sentença aqui, estou mantendo, ainda com restrição, porque o doutor, acho que é o Tozeta, é novo juiz lá em Concórdia, se não me engano, esse processo é lá de Concórdia, né? Caçador. Caçador, aliás. Uhum. É de Caçador, e ele não está retirando a legitimidade do sindicato. Não está lendo, ele está falando, ele pode promover, mas tem que ser individual, porque são vários fatores, tanto é que ficaram discutindo 5 anos, essa execução pode ser, o procedimento, a gente tem exemplos disso, de execuções coletivas que se tornam inexecíveis, justamente em função desse emaranhado de documentação e de autores e de exequentes, de dados minudentes. Então, eu estou achando que, como o juiz tem o poder de dirigir o processo, e também que não foi observado os artigos de liquidação, na verdade, artigos de liquidação, na minha carreira de magistrado em primeiro grau de 25 anos, eu nunca fiz, porque eu sei que ninguém faz, e quando vai fazer, dá esse enrosco danado aí, e no fim vai acabar indo por cálculos pelos documentos que são apresentados. Então, na verdade, tecnicamente, sequer são apresentados esses artigos. Mas é por isso que eu até estou fazendo essas colocações para contribuir aí com a reflexão e com o parecer do Ministério Público, para talvez levar em consideração esses dados também. Nesse processo não está sendo tirada a legitimidade do sindicato de promover a execução, só que está falando, ó, para se tornar viável a execução, vamos fazer por individualmente, acho que aqui são 14 também, não é um número tão preciso. São 9 pessoas, doutor Bruno Alberto, e o que é curioso, quando a execução atingiu essa fase, foram identificados, bom, as pessoas que têm direito à insalubridade são essas, a periculosidade são essas, e os cálculos são esses. Quando chegou-se nessa fase, depois de ultrapassar a liquidação por artigos, o juízo, lá na sentença condenatória, diz, tem direito à insalubridade os trabalhadores do setor A, tem direito à periculosidade os trabalhadores do setor B. É genérico. Não, ele reconhece a insalubridade para o setor A ou B e diz, quem trabalha nesses setores serão identificados na fase de liquidação. Sim. Exatamente. Sim. O que se fez na liquidação por artigos. Identificou-se, uhum, quem trabalhava num setor e no outro. Agora está fácil de fazer a individualização, doutor. Por isso que eu não entendi a extinção, porque tá agora... Fácil. Fazer a individualização fica mais fácil, só que são mais processos, né? Pois é. Mais alto. Tá, então o processo sai com vista ao Ministério Público. Adriana, retornamos à sala das 13h37. Ok, doutor. Processo 2319, relator desembargador Vanderlei Godoy Júnior, sustentará Dr. César Luiz Passal Júnior, advogado de Raftec S.A. Indústria e Comércio de Sacarias. Conheço do recurso, rejeito as preliminares, dou provimento parcial ao recurso da reclamada para... reduzir a indenização por danos morais para R$ 2.000,
excluir a determinação de reintegração da reclamante com o pagamento de todas as verbas do período entre a dispensa e a reintegração, bem como limitar a condenação do reclamado ao pagamento de indenização relativa ao período da estabilidade, 12 meses a partir da dispensa, e reflexo, excluir o adicional de salubridade e determinar o IPCAE até a citação e após a taxa Selic, como atualização. Nego o provimento ao recurso da reclamante. Esse é meu voto. Acompanho, Vossa Excelência. Adriana, uma consulta. O processo 326 da doutora Roberta saiu da lista de sustentação? Ela declinou por e-mail, doutor. Perfeito, então. Nesse caso do processo do doutor Vanderlei, o 2319, estou acompanhando integralmente. Concedo a palavra ao doutor César Luiz Passo. Obrigado, excelências, novamente. Boa tarde. Estou até conferindo aqui meus apontamentos face ao voto. Teria só uma consideração, considerando que praticamente toda a matéria já foi abordada. Houve uma indenização por dano material que, pela perda da capacidade laboral com arbitramento temporal, que no nosso entendimento estaria de desconformidade com uma resposta de um quesito que foi dado no laudo. No laudo, quando questionado a respeito da possibilidade de recuperação da profissional, o laudo falou que essa possibilidade era de 6 meses. E na sentença houve um arbitramento bem maior do que com relação a isso, né? Teve alteração por parte do relator até, inclusive, com relação à projeção de reintegração, que era um pleito nosso, tanto no mérito quanto na preliminar, ok? E, pelo que eu entendi, essa parte não teria sido alterada. Então, seria só essa consideração, porque uma vez que o laudo indicou a recuperação a partir de 6 meses de tratamento, enfim, seria só esse ponto. Obrigado, senhor. Obrigado, doutor César. Quanto à questão dos danos materiais, estou negando provimento. Segundo o laudo pericial, a patologia diagnosticada gerou incapacidade parcial e temporária, 5% por 6 meses. Entendo ser devido à condenação ao pagamento e indenização por danos materiais. O dano material está nessa paralisação pela incapacidade. Nexo, causa e culpa estão comprovados. Este meu voto estou mantendo. Sem ressalvas, excelência. Também sem ressalvas. Assim se decide, de acordo com o relator. Obrigado, excelência. Obrigado. Boa tarde, obrigado. Bom trabalho a todos, doutora Ângela. Até logo, colegas. Até logo. Um abraço, logo. Obrigado. Um abraço. Processo 1008, relator, desembargador Hélio Bastida Lopes, sustentará o doutor Ari Leite Silvestre, advogado de Maria Rodrigues. Eu conheço do recurso, rejeito a preliminar arguida pela autora e dou um provimento parcial para excluir a condenação da autora ao pagamento dos honorários sucumbenciais. Estou acompanhando, Vossa Excelência. Também acompanho. Doutor Ari Leite, com a palavra. Muito obrigado pela concessão da palavra, doutor Hélio, na medida que cumprimento também doutor Guglielmetto, doutor Vanderlei Godoy, doutora Ângela, representante do Ministério Público, satisfação vê-la nessa sessão, colegas advogados, a Adriana, que faz com que essa sessão transcorra dentro da normalidade, e servidores que nos assistem pelo chat. Eu queria, antes de sustentar, me permita, doutor Hélio, me solidarizar, inclusive com vossas excelências, pelo falecimento da doutora Maria Lúcia de Lis, uma morte trágica, uma colega nova, e uma advogada raiz, que onde tinha MPT, onde tinha fórum, onde tinha tribunal, ela estava lá, ralando a barriga no balcão, esperando as audiências, convivendo a realidade daquele advogado que sempre está atrás dos interesses que sejam reconhecidos do seu cliente. Então, ela muito trabalhou presencialmente, enquanto pôde, para a coletividade e em prol da advocacia trabalhista catarinense.
meus sentimentos, e é esse é, o primeiro ato que eu faço na minha sustentação. Quanto à questão do recurso propriamente dito, excelências, nós temos dois laudos favoráveis. O primeiro é da questão do reconhecimento do nexo causal, que a autora teve as suas lesões decorrentes do trabalho dela. A documentação foi nesse sentido. Não importa se ela é um pouco mais idosa ou se ela é menos idosa, o importante é que ela tem muitos anos de empresa e o reconhecimento da prova técnica foi para que seja reconhecido, foi no sentido do nexo causal. Então, é inafastável, ao ver da recorrente, que seja reconhecido essa lesão e que seja também deferido esse dano moral e esse dano material vindicado na petição inicial, porque, de fato, ela teve um prejuízo com as lesões que sofreu durante a contratualidade. Então, nesse sentido, prova técnica, nesse sentido, documental, e nesse sentido, tempo de casa que ela tinha na ré são suficientemente importantes para Vossas Excelências assim o reconhecer que a lesão dela foi decorrente do trabalho. Então, nesse sentido, eu peço provimento no item para Vossas Excelências. Segundo ponto que eu faço a sustentação é a questão da insalubridade. Eu fico até numa questão, embora cada caso seja um caso, nós saímos sempre por uma linha de tangência, mas ela trabalhava numa universidade, na Unisul, com muitos empregados da própria universidade, o público em geral. Ela fazia a limpeza, era servente, a ASG, auxiliar de servente geral, limpava banheiros. A questão do risco biológico não foi suprimido por a entrega de nenhum equipamento de proteção individual. Vossa Excelência tem muito conhecimento e sabe com propriedade quando eu digo que esses equipamentos, eventualmente, quando concedidos, eles estão mais relacionados aos riscos químicos. Então, não houve a neutralização dos elementos nesse sentido, razão pela qual ela precisa que seja reconhecido essa exposição que ela teve a esses agentes durante a contratualidade. E o laudo foi nesse sentido. Então, eu peço para Vossas Excelências que reconheça a insalubridade da autora e, nesse sentido, eu pediria também que fosse conforme as atividades de limpeza de banheiro, reconhecido em grau máximo. Porque ela efetivamente fazia essas limpezas. Ela realmente, o local de onde ela trabalhava, que é a universidade na Pedra Branca e Palhoça, é de grande circulação, é de atendimento à coletividade local da universidade e fora daqueles que frequentavam a universidade. Então, eu me coloco aqui para Vossas Excelências, suplicando que, de acordo com as provas técnicas que foram juntadas no processo, reconhecendo essa necessidade da autora receber o dano material pela lesão que ela obteve e na insalubridade pelas atividades insalubres que ela executava no decorrer da contratualidade, dê provimento do recurso nesse sentido. Doutor Hélio, obrigado pela palavra. Não estou conseguindo ouvi-lo, doutor Hélio. Acho que o microfone do Vossa Excelência está desligado. Obrigado. Eu cliquei, mas não... Agora estão me ouvindo, né? Perfeitamente. No caso, em análise, o juízo de primeiro grau, ele andou bem em afastar a conclusão pericial, porque ela estava baseada tão somente nos relatos da parte reclamante, que inclusive apresentou fatos diferentes dos narrados na petição inicial. Observando o período efetivo de trabalho da autora, ele foi exíguo para se considerar como de efetiva cooperação para um eventual agravamento à concausa. Ela trabalhou por aproximadamente 6 meses apenas, e isso não seria suficiente para agravar qualquer quadro de saúde. Portanto, estaria mantendo a sentença no particular. E no caso da insalubridade, ela não se sustenta a postulação do recursal, porque mesmo em depoimento, ela alega que não fazia atividades de limpeza de banheiro. E essa tese é insistida, mas de qualquer sorte,
mantenho a sentença e nego o provimento. Estou acompanhando integralmente o desembargador Hélio, o voto também é fundamentado. Aliás, o voto ele não foi difícil, ele é longo, mas ele se baseou muito na sentença, que essa sim, foi muito bem fundamentada. Doutor Roberto, falta votar aí? Sim, não, acompanho, excelência. Ah, perfeito, então assim se decide. Obrigado, doutor Ari. Obrigado também, doutor Hélio. Outro abraço para Vossa Excelência e uma boa sessão para todos vós. Obrigado, igualmente. Adriana, temos alguns poucos destaques, né? Aí já podemos liberar. Quatro destaques. Perfeito. A transmissão a gente já pode encerrar, né, doutor? Pode, por favor.